Então, eu só vou fazer uma abertura rápida, eu já passo a palavra para o Leite, que vai apresentar vocês. Bom, queria agradecer, né, a presença aí da Clarice, do Adriano, para a nossa aula aberta. É com enorme alegria que a gente está de novo aqui juntos. Os nossos alunos aí do mestrado, doutorado, do programa de pós-graduação, com certeza estão aproveitando muito esse ciclo de convidados que nós estamos organizando aqui, trazendo. Então, a gente tem feito uma quinta, outra não, e essas quintas, últimas quintas coincidiram, né, da gente ter mais evento. Mas eu acho que estamos aqui com dois especialistas que trabalham com a temática da mobilidade urbana há bastante tempo, têm mestrado, doutorado na área, o Leite vai apresentar os dois, e são pessoas que com certeza vão trazer uma outra visão relacionada principalmente à questão dos planos de mobilidade e o valor do solo. Vou passar a palavra imediatamente ao professor Carlos Leite. E na sequência, acho que a gente começa aí pela Clarice e depois pelo Adriano, ou vice-versa, o Leite que vai definir aí. Tá bom? Mas em breve nós estaremos com essa nossa atividade no YouTube. Muito bom. Então vamos lá. Boa tarde a todas e todos. Um agradecimento muito especial a Clarice e a Adriano, que abriram aí brechas, né, na agenda super ocupada de vocês. E eu vou fazer uma apresentação rápida, vou ler a mini biografia dos dois, porque é sempre importante, eu acho, para todos os alunos, mestrado, doutorado e outros convidados que estarem aqui, terem aí um pouquinho do background de cada um dos nossos interlocutores hoje, né? A Clarice Link, do ITDP. E aí eu acho que ela pode começar explicando um pouquinho para todo mundo rapidamente o que é o ITDP, né? Internacionalmente, no Brasil, etc. A Clarice está na direção executiva do ITDP. Ela é mestre em políticas sociais, ONGs e desenvolvimento pela London School of Economics and Political Science, onde recebeu o prêmio Titmuss Examination Prize em 2005. Atua no ITDP Brasil como diretora executiva. Ela trabalha em planejamento e implementação de políticas e programas sociais desde 2001, com experiência do Brasil em Moçambique e na Namíbia. Durante o período de 2006-2011, ela fez parte do corpo de diretores da Bicycling Empowerment Network Namíbia, BEN Namíbia, onde foi uma das responsáveis pela expansão das atividades da organização, se tornando a maior rede de distribuição de bicicletas integrada à implementação de empreendimentos sociais na África subsaariana. Em 2010, Clarice foi premiada pela Choca no desafio, abre aspas, Mulheres, Ferramentas e Tecnologia, pelo trabalho realizado lá na Namíbia com as mulheres. Entre 2016 e 2018, Clarice lecionou gestão das entidades do terceiro setor, aspectos estratégicos e mercadológicos no Laboratório de Responsabilidade Social e Sustentabilidade do Instituto de Economia da UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro. Entre 2017 e 2019, foi parte do Conselho de Diretores da Rede de Transportes de Baixo Carbono. Clarice faz parte do Conselho do Futuro da Mobilidade do Fórum Econômico Mundial e se juntou ao ITDP Brasil em 2012, onde atua como diretora executiva do escritório no Brasil. Em 2019, foi reconhecida como Remarkable Women in Transport, pela iniciativa transformadora de mobilidade urbana, TUMI. E o Adriano é meu colega, né, no recém-criado Laboratório Arquitetura de Cidades do INSPER. O Adriano é coordenador adjunto lá no laboratório, junto com o Sérgio Aveleda, e está nos ajudando aqui numa pesquisa também comigo e com a Angélica, que envolve aí o Dr. Saldiva, do IA, etc., Saúde Cidade. Muito bem. Adriano Costa é pesquisador pós-doutor em estudos urbanos no MIT, em Boston, Cambridge, Boston. Fez seu doutorado em Administração Pública e Governo na FGV, foi membro da coordenação executiva do Instituto Polis, consultor de curto prazo para o BID, Banco Mundial e WAI, pesquisador visitante na Brown University e bolsista no Lincoln Institute
for Land Policy. Atualmente é pesquisador do Sustainable Urbanization Lab do MIT e do Laboratório Arquifuturo de Cidades do INSPER. Muito bem, gente, muito obrigado. A nossa ideia aqui é... A Clarice fala aí uns 30, 40 minutos. Temos tempo, Clarice, usa o tempo que você quiser, tá? Na sequência, passamos para o Adriano, que faz a apresentação dele, os 40 minutos também, e abrimos para o debate, tá bom? Essa ideia é a nossa hoje. Clarice, a palavra é sua. Tá bom, deixa eu compartilhar então aqui a minha tela. Um instante. Vocês estão vendo a tela cheia? Sim, beleza. Tá bom. Então tá. Bom, primeiro de tudo eu queria agradecer aí o convite, né? É sempre ótimo parar para ter uma conversa com um pouco de calma. A gente tem participado de muitas conferências, muitos eventos online, muitos seminários, mas é tudo muito corrido, né? Parece que a gente fica só... enfim, cuspindo informação e não consegue, de fato, conversar com calma, ouvir os outros, né, e dialogar. Então, o espaço acadêmico ele oferece mais essa possibilidade, esse tipo de dinâmica, né? Então, queria agradecer. É um prazer também estar aqui compartilhando esse espaço com o Adriano. Bom, vou falar sobre plano de mobilidade, né? Eu acho que... vou falar um pouquinho assim, do que é a Política Nacional de Mobilidade Urbana e a necessidade dos planos em si, mas eu estruturei aqui essa fala mais em torno assim, de quais são as grandes questões que os planos deveriam cobrir, né? Então, quase como, digamos, os conteúdos mínimos assim, que a gente deveria se atentar, né? Tanto referentes às agendas globais, às agendas locais, né? E como é que eles podem e devem aparecer nos planos, tá? Tá, então só para falar aqui do ITDP, que é o Instituto de Política de Transporte e Desenvolvimento, é uma organização que nasceu em 1985, né, no contexto norte-americano, ali num primeiro momento, um movimento, né, um grupo de jovens que estavam ali questionando uma prioridade dada ao veículo particular, ao automóvel, né, nas cidades norte-americanas. Mas que aos poucos a organização foi, digamos assim, evoluindo, né, mano? Enfim, expandindo, né, o seu entendimento sobre transporte, sobre mobilidade, foi também, passou a atuar também em outros países, principalmente no chamado Sul Global, e isso naturalmente foi mudando, né, o entendimento sobre mobilidade, o entendimento das questões sobre integração entre mobilidade e uso do solo, né, as questões todas sobre desigualdades que acabam fazendo com que o transporte público tenha que ser mais pauta e a mobilidade a pé também. Então, hoje em dia a gente atua aí promovendo a mobilidade urbana sustentável, né, com esse foco bastante na questão climática, né, então na questão dos impactos ambientais, mas também no impacto... nas cidades do ponto de vista de justiça social e inclusão, né? Então, esses são os nossos, enfim, nossos principais preocupações aí sobre essa agenda da mobilidade urbana sustentável, tá? A gente parte, né, de um contexto que, bom, vocês sabem muito bem, né, da um processo bastante acelerado de urbanização, né, mas que no que diz respeito à mobilidade, tem um ponto que eu acho bem importante, né, a gente ter como pano de fundo, que não só a população urbana dobra, né, em 30 anos, aí, entre 2000 e 2030, segundo alguns dados do Banco Mundial e diversos outros estudos, mas triplica o espaço que ocupa. Isso é muito importante para a gente, para começarmos a discutir qualquer coisa de mobilidade, uso do solo, né, essa é a questão assim, do espaço da cidade que vai se espraiando, que vai se espalhando, né? Um padrão de desenvolvimento de ocupação diferente, sabemos, entre, né, que é diverso entre diversos continentes e países, né? Mas no caso latino-americano, a gente tem aí, então, cidades metropolitanas, né, que estão cada vez mais espalhadas, com um padrão de ocupação cada vez mais periferizado, né, de uma periferia de renda baixa,
né, espaços muito marcados pela desigualdade territorial, né? Então, uma desigualdade extrema na infraestrutura oferecida, né, na cidade oferecida em cada um desses territórios. Então, isso é importante porque a gente está lidando com espaços que têm concentração de oportunidades econômicas, de serviços, de educação, de lazer, né, a população espalhada, né, no que muitas vezes a gente poderia dizer uma ausência de cidade, né, então cidades dormitórios, e uma demanda, então, cada vez maior a pressão, né, sobre para transporte, né, porque diariamente a população tendo que se deslocar para acessar a cidade, né, acessar, em primeiro lugar, as oportunidades econômicas, mas também para todos os seus outros destinos. Então, temos uma demanda que aumenta, uma capacidade, né, do poder público bastante limitada, né, não só de planejamento, mas também de investimento, né, e aí, cada vez mais, a solução do automóvel particular é a solução individual, mas a solução que parece ser, né, a mais factível em muitos lugares. Aqui no Brasil, a gente, várias pessoas do campo da sociedade civil, né, me lembro de ouvir essa frase muitas vezes, o transporte público é um mal necessário. Assim que possível, a gente migra para o carro, a gente se endivida, a gente migra para a moto, né, mas para, de fato, garantir esse deslocamento diário, né, casa e trabalho, que é cada vez mais oneroso, principalmente para a população que vive na periferia. Então, a grande questão que os planos de mobilidade, né, deveriam responder, deveria se propor a responder, é efetivamente, opa, desculpa, como é que as pessoas vão se deslocar, né, diariamente na cidade, que tipo de deslocamento elas precisam fazer, né? Por que que elas precisam fazer esse deslocamento? Então, óbvio, a gente não pode falar somente de uma infraestrutura funcional de transporte. Então, o plano de mobilidade não é somente sobre a ciclovia, ou a linha do metrô, ou a linha do ônibus, ou mesmo as estações, mas é também uma discussão, né, que tem que estar muito próxima da discussão de uso e ocupação do solo, né? Então, onde é que está a moradia, onde é que está o emprego, né? Por que que a gente lida com deltas tão significativos, né? Eu até tenho um mapa aqui para exemplificar isso, né? E não só como que as pessoas vão se deslocar, mas qual é o efeito dos modelos que estão sendo adotados, né? Então, acho que essa é uma questão fundamental para a gente discutir, principalmente quando a gente se dá conta, né, que, enfim, não é algo novo, mas do aumento da taxa de motorização. Isso no mundo inteiro, né? Isso não é algo somente no Brasil, mas na América Latina continua, no Brasil essa continua sendo uma tendência, né, com muita força, do aumento da taxa de motorização. Aqui a gente tem ainda a média, né, das cidades brasileiras é 3 vezes menor do que a média das cidades europeias, né, de taxa de motorização. Então, nós ainda somos um mercado no qual a indústria automobilística, né, tem bastante interesse, vai continuar vendendo carro, vai continuar emplacando, né, e, do outro lado, a gente não tem outros sistemas de transporte que ofereçam os mesmos atributos, né, que o veículo motorizado oferece, ainda que, também do ponto de vista individual, ele ofereça vários impactos negativos também, né, do próprio congestionamento, mas a percepção ainda é de que é o melhor modo de deslocamento, né, para a maior parte da população. Então, a tendência é que a gente continue tendo aí um aumento significativo das taxas de motorização. Isso não só nas grandes cidades, mas talvez até principalmente nas cidades médias, né? E aí, o que que a gente tem, então, de impactos negativos disso? E essa discussão, ela é fundamental no plano de mobilidade, né? Porque talvez uma das principais questões que o plano de mobilidade deveria tentar endereçar é como é que a gente consegue, né, diminuir a taxa de motorização, ou talvez não a posse, mas o uso do veículo, né? E por que que a gente teria que diminuir? Porque é um uso bastante danoso para toda a população, para toda a cidade, né? Então, não só do ponto de vista da emergência climática, a gente sabe que transporte é um dos principais emissores, né? O setor de transporte é um dos principais emissores de gases de efeito estufa nas cidades. As cidades são locos desse problema, né? Pela emissão de poluentes locais também. Então, a gente sabe que, bom, isso, automóveis, motocicletas, ônibus, caminhões também, né, são grandes emissores. Tem todo, inclusive, agora um movimento, né, de eletrificação
das frotas urbanas e que a gente precisa fazer, inclusive, com que essa eletrificação dos ônibus e do transporte de carga seja prioritária, porque são os maiores emissores, principalmente de poluentes locais, né? Mas os automóveis e as motos também são, né, grandes fontes aí de emissão de gases poluentes locais e material particulado, que é o que gera, né, todo o problema de saúde da população, né? Questões respiratórias. Eu acho até que tem um slide aqui mais à frente, vai falar principalmente para crianças, né, idosos, grávidas, né, são os grupos mais vulneráveis. As crianças, elas respiram, né, 3 a 4 vezes com uma maior velocidade do que um adulto, elas inalam, né, muito mais ar poluído do que os adultos, e inclusive estão nas alturas dos canos, né, de escape. O Carlos, inclusive, Carlos Leite, né, veio fazendo bastante, participando das reflexões sobre isso junto com a Fundação Bernard Van Leer, né, e IAB, se não me engano. Então, essa discussão sobre a primeira infância, ela fala bastante sobre a questão da qualidade do ar. Essa é uma agenda local, né, bastante significativa, e que os prefeitos cada vez mais abraçam, né, inclusive porque abraçam as políticas da primeira infância, e aí, né, com isso faz com que tenha que se olhar para a questão da poluição. Então, de fato, a gente pensar no papel dos carros e no papel dos automóveis, né, nessa agenda é fundamental. Os idosos, né, por ter um sistema imunológico já mais enfraquecido, né, grávidas, as pessoas que vivem na periferia, que no Brasil é a população de baixa renda, é a população mais negra, né, que é a população que mais utiliza o transporte público também, né, que passa mais tempo no ponto de ônibus, que passa mais tempo na rua, é a população, portanto, que está mais exposta a esse problema, né, da qualidade do ar. A gente também tem o problema relacionado com os sinistros de trânsito. A gente fala acidentes, a gente evita hoje em dia usar essa palavra acidentes, né? Acidentes é algo que parece na casa do inevitável, né? Ao passo que os sinistros de trânsito, né, são evitáveis. O Brasil é um dos... enfim, está numa situação... né, um dos principais países na América Latina, né? Com o número de mortes no trânsito. O principal grupo afetado são jovens, né, atrás apenas de violência. Deixa eu ver aqui se tem, só queria mostrar um gráfico, não tem. Acho que eu não coloquei aqui. Então, a questão dos acidentes também, ou das colisões do trânsito, é um problema significativo, principalmente considerando a velocidade, né, que a gente garante na cidade, para que a cidade continue tendo para que o poder público continue em busca, né, dessa cidade eficiente, essa cidade que é fluida, nessa cidade máquina, que é uma visão bastante, né, modernista da cidade, né? Então, o carro compondo, né, essa cidade como uma chave, né, central aí nessa cidade modernista. E aí, para garantir isso, precisa, então, né, que tenha faixas de rolamento mais largas, né, curvas de giro que permitam uma maior velocidade dos carros, um maior número de faixas de rolamento e uma velocidade, muitas vezes 60 km por hora, às vezes inclusive de 70 km por hora, mesmo, né, em áreas centrais das cidades, que a gente sabe que, enfim, uma colisão, né, com um pedestre a 60 km por hora, a probabilidade de morte ela é quase certa, né? Então, essa é uma externalidade bastante significativa. Temos também a questão do congestionamento, e aí, enfim, nos últimos anos tem havido alguns estudos diferentes, né, que tratam, que tentam monetizar, ou que tentam, né, gerar algum entendimento para a gente do que é o impacto do ponto de vista econômico, né? Então, enfim, há diversos estudos e diversos questionamentos sobre cada estudo, porque o que você inclui aí nessa equação, né? Mas, de um modo geral, o congestionamento ele impacta também o tempo de viagem, né, da população. E esse impacto ele é tanto na população de baixa renda, que está no transporte público e que está na periferia, né, quanto a população de alta renda, que está nas áreas centrais, porque também está congestionado. Então, em todas as capitais, a gente observa um aumento significativo, né, do tempo de viagem. E eu diria assim que a maior externalidade que a prioridade ao automóvel gera nas cidades é, né, a produção, né, de espaços inóspitos para todos os outros usuários que não os usuários de carro, né?
Então, principalmente quando a gente começa aí a fazer alguns recortes de grupos diferentes, as crianças, os idosos, né? Quando a gente olha do ponto de vista de gênero, quando a gente olha para a população de baixa renda, né? Fica bem claro que essa cidade ela não é uma cidade que atende a todas essas, a demanda de todos esses diversos grupos, né? A rua é inóspita, a rua é um espaço inseguro, né? Não só do ponto de vista da segurança pública, que também é um definidor, né, do modo da forma como a gente vai escolher se deslocar, mas também do ponto de vista da segurança viária, né, os trajetos eles cada vez são mais repensados e a rua é cada vez mais, né, redesenhada para, de fato, garantir essa linearidade, esse conforto, essa conectividade para o motorista, né, para o automóvel particular. Então, acho até esse infográfico aqui bem interessante, né? E o ciclista, o pedestre, o usuário do transporte público, né, ficam, de fato, à mercê desse sistema, né? Um sistema que cada vez mais garante o deslocamento do automóvel. As principais agendas globais, né, atualmente, que a gente tem o Acordo de Paris, as ODSs, né, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a nova agenda urbana, né, tratam do transporte, da mobilidade, né, como uma das peças centrais para lidar com todos esses grandes impactos negativos, externalidades que a gente tem nas cidades atualmente, né? A questão da emergência climática, a questão da poluição, a questão do número de mortes no trânsito, né? O congestionamento, o próprio a disputa pelo espaço, né? Então, a baixa qualidade urbana nas cidades. Então, todas essas agendas, elas tratam de mobilidade como uma peça-chave, né? No caso das ODS, 7 dos 17 objetivos têm metas específicas que são relacionadas a transporte, né? Então, seja em boa saúde, bem-estar, né? Que estão tratando ali da questão de morte do trânsito, estão tratando da questão da poluição, cidades e comunidades sustentáveis, que é o objetivo 11, né? Está tratando da questão da capilaridade, da cobertura do sistema de transporte público. Então, todos esses que estão assinalados aí têm algo, né, que fala especificamente da mobilidade. Então, que sistemas de mobilidade são esses, né, que a gente oferece para as cidades, para a população, né, que pode, de fato, garantir cidades mais inclusivas, cidades de baixo carbono, né, cidades também mais compactas e densas. Então, que sistemas são esses que também acabam aí gerando um crescimento virtuoso da cidade, né? Acho que Adriano talvez vá falar mais sobre isso do ponto de vista de uso do solo. E o próprio setor de transporte, o setor internacional de transporte, né, muito norteado, muito guiado aí na última década e meia, né, pelas grandes agências bilaterais e multilaterais. Então, a agência alemã, GIZ, Banco Mundial, a agência americana e outras agências de desenvolvimento, grandes organizações internacionais também, né, e algumas agências da ONU, ONU Habitat, o PNUMA e outros, vêm desenhando ao longo dos anos como é, então, que o sistema de transporte, em suas diversas escalas, né, no local, no subnacional, no nacional, no regional, no global, como é que o sistema de transporte, de um modo geral, pode colaborar, né, principalmente aqui, no caso, com a agenda da emergência climática, então, com essa meta de se manter o aumento somente até 2 graus na temperatura, né? Então, qual é o papel do sistema de transporte nisso? E, de novo, assim como as agendas globais, toda essa resposta que é dada pelo setor de transporte, ela reflete diretamente nos planos de mobilidade, né? Então, o plano de mobilidade tem que entender essas grandes discussões, tem que, de certa forma, é como que aterriza na cidade, né? Via plano de mobilidade. A resposta que o setor dá, então, o que, que nós precisamos fazer do ponto de vista do transporte? O Avoid, Shift, Improve. São essa estratégia chamada Avoid, Shift, Improve. A gente, primeiro, precisa evitar viagens. A gente precisa mudar as viagens, como elas são feitas, e a gente precisa aprimorar as viagens, né? Então, o Avoid diz respeito a evitar a necessidade do deslocamento. Então, quando a gente fala das cidades serem mais compactas, as cidades serem mais adensadas, as cidades terem uso misto do solo, né? A gente tira a necessidade das viagens pendulares casa-trabalho,
né, de áreas que são, inclusive, problemáticas, são caras, são enfim, principalmente para a população de baixa renda, que vive na periferia. Então, a gente evita esse tipo de viagem, né, e a gente concentra aí o crescimento da cidade, né, ao longo dos sistemas de transporte, no entorno das estações, né? Então, a gente concentra aí essa cidade que vai ser compacta, densa, e etc. Então, vamos evitar as viagens de longa distância, principalmente, né? Vamos mudar os deslocamentos para modos mais eficientes. Bom, é importante notar aqui que essa abordagem ela é uma abordagem pensada pelo chamado Norte, né? Global North, né? Então, pelas agências que estão na Europa, que estão nos Estados Unidos, em lugares onde um percentual alto da população circula de carro. Na América Latina, a maior parte da população já circula de transporte público ou a pé, né? Então, tudo bem, a gente tem um aumento da taxa de motorização, mas a maioria ainda está no transporte público. Então, é importante aqui, quando a gente pensa nessa abordagem Avoid, Shift, Improve, a gente quer, na verdade, manter o deslocamento nos modos mais eficientes e com maior capacidade, né? Então, acho que a gente quer evitar, né, passar pelo mesmo trajeto que vários países ditos mais desenvolvidos passaram. Então, isso é algo fundamental. A gente também entender, no âmbito dos planos de mobilidade, como é que a população já se desloca, né, qual é a tendência dela, é sair desse deslocamento do transporte público. Então, como é que a gente consegue, na verdade, mantê-la no transporte público e, eventualmente, até fazer com que quem está no transporte individual migre de volta para o transporte público, né? Mas manter os deslocamentos em modos mais eficientes. Quais são? Transporte público, bicicleta, a pé, né? A gente pode ter aqui um veículo compartilhado, não é o táxi que a gente chama pelo aplicativo, né? Mas veículos compartilhados, veículos com uma maior taxa de ocupação, né? Então, ok, isso aqui seria uma forma da gente pensar modos mais eficientes de deslocamento. E para os veículos que continuam circulando, a gente precisa, primeiro, diminuir significativamente o número de veículos circulando, né? Aprimorar a eficiência energética e a tecnologia veicular desses veículos. A indústria, né, avança passos largos nesse caminho, né, de termos carros elétricos, aí os carros autônomos, mas lembrando que a indústria avança nesse sentido, mas mantendo o modelo de negócio do deslocamento individual, né, porque a gente não está repensando completamente a forma como se desloca de carro. Só vai repensar que o quê? Vai ser um carro que não vai emitir gases de efeito estufa, não vai emitir material particulado, não vai emitir poluentes locais. Ok, legal. Então, vai ser um carro que não vai ter um impacto ambiental negativo, né? Mas ele vai continuar causando todos os problemas de mobilidade. Então, a gente até brinca no setor, fala, ah, vamos ficar no ecocongestionamento, congestionamento limpo, né? Mas a gente vai continuar tendo risco aí das mortes, morte no trânsito, a gente continua congestionado, a gente continua com uma disputa pelo espaço, né, porque os carros continuam circulando. Então, a prioridade que deveria ser dada aqui é veículos com uma maior capacidade de ocupação, né? Bom, transporte público, veículo compartilhado por modo compartilhado por natureza, né? Então, deveria, de fato, ser o nosso grande foco. Aonde que a gente precisaria começar a eletrificação é dos ônibus, né? Inclusive porque isso ajuda a aprimorar a qualidade do sistema de transporte público como um todo, né? A gente ter veículos limpos, seja elétricos, outras tecnologias, veículos limpos, porque aí tem todo um impacto na poluição no veículo em si, né? A qualidade do veículo em si, né? Não só do ponto de vista de poluição do ar, mas poluição sonora, e a gente consegue ter um sistema muito melhor, mais atrativo, que inclusive nos ajuda então a manter a população no transporte público, né? Então, esse tripé aí do Avoid, Shift, Improve, ele é um tripé fundamental e que está super presente na Política Nacional da Mobilidade Urbana. Então, chegamos agora, né, na política que define a necessidade dos planos de mobilidade. A Política Nacional da Mobilidade Urbana foi promulgada em janeiro de 2012, né, após 17 anos de negociação, de embates, né, de tentativas, e ela, como a maior parte das legislações que a gente tem no Brasil, ou, enfim, grande parte, no papel, ela é muito boa, né? Então, a gente trata aqui, ela trata exatamente da necessidade de se entender a mobilidade como um dos sistemas-chave da cidade, né? Como um sistema que precisa colaborar com essa cidade que precisa ser de baixo carbono, essa cidade que precisa ser inclusiva, né? Essa cidade que precisa também impulsionar a sua economia, né? Então, ela trata bastante, né, de quais novas prioridades precisam ser dadas, né,
no âmbito da mobilidade, né, para que a gente consiga chegar nessa cidade. Então, ela inverte, né, a pirâmide que tínhamos antes. Antes, o quê? A prioridade total, nas últimas décadas todas, né, vinha sendo para o veículo individual motorizado. Né? Então, as CTs e Sete Rios, CT de São Paulo, outras, né, companhias de trânsito, de tráfego das cidades, né, vem sendo assim quem, em grande medida, né, desenha as cidades. Então, ampliando as faixas, né, os tempos de semaforização, os tipos de cruzamento, tudo para garantir o máximo possível, a hierarquização das vias, né, garantir o quê? O fluxo dos veículos. Né? Então, a gente vinha dando essa prioridade e tirando cada vez mais espaço dos outros usuários, né? Então, a Política Nacional da Mobilidade Urbana, ela de fato inverte essa prioridade. Ela fala, não, a prioridade é do pedestre, em seguida é do ciclista, é do usuário de transporte público, é da carga, né? E sim, os veículos vão continuar existindo, os automóveis, as motos, né? Mas a gente precisa repensar, né, o espaço que tem nas nossas cidades. Né? Então, no papel, a política, ela tem falha, ela tem, não sei se fala, lacunas, né? Ela tem lacunas fundamentais, por exemplo, no que diz respeito ao financiamento, quem é de fato que financia, né? Então, nada disso está muito claro. E aí, o que que a gente tem com o transporte público? É que o transporte público no Brasil é majoritariamente financiado pela própria tarifa, então é um modelo que depende da lotação, né? Então, isso acaba criando uma dificuldade de que o transporte público seja de fato um serviço que ofereça conforto, que ofereça qualidade, que seja confiável, né? Então a gente acaba tendo aí serviços capengas, né? Pouquíssimo investimento na infraestrutura para mobilidade a pé, para mobilidade por bicicleta, enfim. Então, na verdade, assim, no papel ela fala o quê? Onde é que deveria estar a prioridade, né? Mas na prática não é ainda o que a gente tem, principalmente por questões relacionadas com financiamento e questões relacionadas com a gestão, né? Agora, quem é que teria, então, a atribuição, né, de planejar, de executar, de avaliar e de gerir no dia a dia são os municípios, né? Os estados também têm, obviamente, as suas atribuições, principalmente o que a gente está falando dos intermunicipais, em muitos casos, né? A gente sabe nas cidades metropolitanas que a maior parte do deslocamento, né, acontece. Então, no Rio de Janeiro, por exemplo, 2 milhões de pessoas entram por dia na cidade do Rio de Janeiro, né? Então, como é que seria somente atribuição da cidade, do município do Rio de Janeiro, lidar com o transporte público? Não, não dá, a gente tem que tratar aqui no âmbito do Estado, ou seria de uma agência metropolitana, né? A União teria o papel, sim, de dar assistência técnica, assistência financeira, capacitação. A gente vem observando isso acontecendo desde 2012 de forma muito pontual, porque é uma equipe pequena, né? No antigo Ministério das Cidades, depois o Ministério do Desenvolvimento Regional, né? Uma equipe que não tem como dar conta dos 5 mil e tantos municípios que a gente tem. Todos os municípios acima de 20 mil habitantes devem elaborar, então, deveriam elaborar, segundo a lei original, foi promulgada em 2012, até 2015, deveriam ter seus planos de mobilidade feitos. Se não tivessem até aquele momento, não poderiam acessar recursos do PAC, dos PACs, né? Dos diversos PACs. Na época, a gente tinha PAC da Copa, Grande Cidade, Cidades Médias, era uma festa de recurso, né? Em 2013, teve aquele grande comprometimento que foi feito pela então presidente Dilma do pacto, que eram. Então, no total, tinha 150 bilhões alocados, prometidos, né, de reais, prometidos para projetos de mobilidade urbana. E pouquíssimo foi efetivamente feito. Até hoje a gente tem menos de 10% dos municípios, se não me engano, os últimos dados que eu tive era 10% dos municípios têm planos de mobilidade feitos, né? De todos esses recursos que foram prometidos no âmbito desses PACs todos, eu acho que 14% no máximo foi executado, sendo que algumas obras não foram sequer finalizadas, né? Então, a grande cenourinha, né, que existia, o carrot que existia ali para a elaboração dos planos, sumiu. Né? Alguns anos depois, o Avançar Cidades, então, surgiu, e isso daí já foi na gestão do Temer, do então presidente Temer. Então, foi lançado o Avançar Cidades, que seria um novo PAC, né? Mas aí já com uma outra escala, se não me engano, eram 2 bilhões, enfim, projetos de diversos tamanhos, mas o Avançar Cidades já incluía aí
uma rubrica para infraestruturas de mobilidade ativa, então isso foi um ganho, pelo menos, né, do ponto de vista do marco regulatório, do critério, né, que tipo de projeto que entraria, então já incluía no Avançar Cidade planos de mobilidade, estudos e infraestrutura para mobilidade a pé e mobilidade por bicicleta, que não existia antes no PAC, o PAC só considerava corredores, né? Enfim, tinha o PAC pavimentação também, mas que era um outro programa. Então, do ponto de vista assim, da implementação da política nacional, o que a gente tem, né, é um processo que não fica de pé. Não fica de pé porque não tem mais a cenourinha, né, para os municípios, não fica de pé porque não tem recurso, de fato, né, sendo colocado, e não fica de pé porque os municípios também têm uma dificuldade aí, tanto de planejamento quanto de gestão. No entanto, a promessa que se tem hoje, né, e a demanda que existe ainda é que novos financiamentos pelo BNDES, vira e mexe surgem algumas possibilidades, né, ou qualquer outras agências, ou qualquer novo grande programa que tenhamos aqui de investimento em infraestrutura, vai exigir das cidades proponentes os seus planos de mobilidade. Né? Então, isso, de certa forma, na narrativa, pelo menos, né, continua falando para os municípios que, olha, quem não tem plano de mobilidade tem que fazer. Os planos de mobilidade deveriam ser revistos a cada 10 anos, né, e estar alinhados com os seus planos diretores, né, seus planos setoriais dos planos diretores. E todos esses princípios que a gente chama os princípios da mobilidade urbana, pelo ITDP, né, mobilidade a pé, mobilidade por bicicleta, cidade mais bem conectada, ênfase no transporte público, né, a questão relacionada com o uso do solo, com o adensamento, medidas de desestimular o uso do carro, tudo isso está presente na Política Nacional da Mobilidade Urbana, né? Enfim, está distribuído ali. Então, esses conceitos, quer dizer, eu diria assim, o conceito de adensamento, de uso do solo, não estão presentes, mas os conceitos de transporte público estão, assim como o entendimento de que a gente deveria, ao invés de desenhar a cidade, gerir a cidade, planejando o deslocamento de veículos, a gente deveria, na verdade, focar, né, no deslocamento de pessoas. Isso significa ter menos veículos com uma maior taxa de ocupação, né? Então, seja veículos compartilhados, seja transporte público ou, né, infraestruturas para mobilidade a pé e mobilidade por bicicleta, inclusive porque entendemos que assim a gente consegue garantir um maior número de viagens, né? Então, isso é algo que também tem que estar bastante presente no plano. Como é que a gente redesenha a cidade ou requalifica, né? Trabalha com a cidade existente, porque também não é uma nova cidade, né? Mas reorganizando essa redistribuição do viário, né, de forma que a gente consiga ter efetivamente um maior número de viagens acontecendo com um menor número de veículos circulando, né? Acho que tem algumas questões importantes aqui. Uma é, principalmente com a pandemia, né? No âmbito da pandemia ficou bem claro, né? Esse entendimento da rua enquanto um ativo estratégico da cidade, né? A rua precisa ser repensada, inclusive para servir as novas economias, né, da cidade. Então, como é que a gente retoma, né, esse conceito de curbside economy também, que é a economia do meio fio, né? Ele vem com muita força, daqui a pouco a gente vai estar só falando nesse termo o tempo inteiro, né? Então, por quê? Porque na curbside, no meio fio, a gente não deveria ter só um espaço dedicado para o estacionamento, né? A gente deveria ter um espaço dedicado para áreas de lazer, para estacionamento de veículos elétricos, para recarga, para ciclovias, para pontos de espera para os entregadores, né? Então, tem uma série de outras finalidades que a gente deveria ter, né? Pontos de embarque e desembarque, de carga, de compartilhado. Então, uma série de outras demandas que estão surgindo agora que precisam do meio fio, né? Então, a gente precisa, de fato, ter menos veículos circulando e que os que estiverem circulando que sejam, né, de baixo carbono, não emitam, né, gases de efeito estufa, poluentes e tal, e que a gente consiga aí garantir também outros usos, né, para essa rua. Então, essas estratégias do que a gente chama do pull and push, né, o afastar e o atrair, tirar, né, as pessoas do veículo particular, isso está na Política Nacional da Mobilidade Urbana também, inclusive, né, precificar, né, o uso da via e garantir que a população vá para os modos de deslocamento sustentável, né, é algo fundamental e algo que, teoricamente, deveria fazer parte do plano de mobilidade, né? Óbvio, não adianta só a gente fazer planos de mobilidade lindos, né, com infraestrutura e que não tenham toda uma discussão sobre por que nos deslocamos, né, onde nos deslocamos. Aqui até o mapa que eu mencionei, isso é o Rio de Janeiro, né, quem
não conhece esse mapa bem, bem trouxinho aqui que eu fiz há anos atrás, mas eu peguei ele mesmo assim, são as principais áreas de planejamento do Rio de Janeiro, as 5 principais áreas de planejamento. Se você vê moradia, como é que está distribuído, né? No centro, a gente tem só 4% da população vivendo no centro, 27% no extremo da Zona Oeste, né? 38% na Zona Norte, mas o emprego, né? A gente tem um delta significativo aí, principalmente entre centro e Zona Oeste, né? São 50 quilômetros de distância aqui. Até tem uma linha de trem e tem uma linha de... tem duas linhas de BRT, né? Mas são 50 quilômetros de toda forma. Então, não é um sistema de transporte sozinho que vai dar conta dessas demandas. É claro que a discussão sobre, né, a melhor distribuição, né, de oportunidades econômicas, de lazer, de educação da cidade é fundamental para qualquer discussão de mobilidade urbana. Assim como, né, a gente pensar na dimensão metropolitana e também no policentrismo, né? Porque, afinal de contas, esse problema que a gente tem aqui é porque o centro da cidade ele nem é só uma supercentralidade para o município do Rio de Janeiro, mas para toda a Baixada, né, que está no entorno aqui. A gente tem toda a região metropolitana, tem 21 municípios, mas só na Baixada, que, se não me engano, tem uns 10 municípios, que depende majoritariamente, né, dessa centralidade aqui, né, uma supercentralidade na região metropolitana. Então, pensar também na redistribuição de centralidades, né? Não é em novas centralidades, mas inclusive, né, no fortalecimento de centralidades existentes, né? Como seria em São Paulo, São Miguel Paulista, por exemplo, né? Como é que são centralidades importantes, né? E que a gente poderia repensar aí para fazer com que a população não tenha que fazer esse deslocamento diário aí para essas supercentralidades, né? Tipo centro do Rio ou centro de São Paulo. Isso é fundamental também estar no plano de mobilidade. É por isso que o plano de mobilidade tem que estar tão alinhado com o plano diretor, né? Um ponto importante também que eu acho falar aqui seria sobre uma prática, né, que a gente observa muito no planejamento de transporte, que é falar: ah, não, mas a gente tem esse número de usuários de carro, esse número está aumentando, então a gente tem que desenhar a cidade para esse número que aumenta de usuários de carro. Como se esses números fossem absolutos, né? Como se fossem verdades imutáveis, né? A gente vai sempre continuar se deslocando de carro. E como se pela oferta a gente não conseguisse, de fato, né, rever. Então, se a gente começa a taxar o deslocamento por veículo particular, se a gente começa a taxar de forma correta, né, os estacionamentos, se a gente oferece um sistema, né, de transporte público, de infraestrutura para mobilidade a pé, que seja de qualidade, esses números eles mudam, né? Então, a gente pode, eventualmente, ter mais gente usando o transporte público, né, migrando de um para o outro. Então, isso é fundamental, eu acho, e a gente vem de uma prática de muitas décadas, né, na qual existe, de fato, essa tendência, né, de garantir as viagens pelo carro, e aí isso acaba gerando a chamada demanda induzida, né? A gente vai ampliando o espaço para o carro, achando que isso vai resolver o congestionamento, e aí daqui a alguns anos está congestionado de novo, obviamente, porque a gente está cada vez oferecendo uma maior infraestrutura para o deslocamento particular, né? Privado. Então, o que a gente precisa é rever o que a gente está oferecendo, tanto em termos de infraestrutura quanto em termos de serviço, né? Para garantir um modelo que, de fato, seja um modelo sustentável, né? Então, existe aí eu acho assim, essa discussão em termos de fato do que, quem é que define, né? É a oferta ou é a demanda atual, né? A gente tem como mudar a demanda? Tem várias cidades do mundo, né, que mostram que é possível assim, a gente tirar essas infraestruturas que são tidas como, né, não podemos tirar o espaço do carro, né? Então, desde cidades como Breda, né, então, que tiram viadutos, aqui a própria perimetral, né, apesar de que no caso da perimetral do Rio de Janeiro não foi essa situação, porque a perimetral do Rio de Janeiro construiu o mergulhão e construiu o túnel e, no final das contas, acabou ampliando em 20% a capacidade de circulação de veículos particulares no Rio, né, mas aqui o caso de Seul, que tem esse caso bastante emblemático, vocês já devem, né, ter ouvido falar, mas também que era um grande viaduto, né, e que foi retirado. A própria Nova York tem aí um monte de exemplo em torno da Broadway, né? E a Janete Sadikan, que era a secretária de transporte, fala: nossa, né? Assim, o choque que todo mundo ficou, mas para onde é que os carros vão? Né? Europa, todas as cidades que têm
áreas centrais que são fechadas para carro. Tem um estudo que compila isso, mostram, né, que existe essa grande discussão inicial de para onde é que os carros vão, isso vai gerar um monte de congestionamento no entorno. E vários estudos mostram que isso acaba gerando uma certa evaporização do tráfego, né? As pessoas mudam as suas viagens, né, para não ficarem congestionadas ali naquelas áreas, e elas, quando têm outras ofertas, passam a usar as outras ofertas também. Então, mudar de fato a oferta dos serviços e a infraestrutura tem um impacto significativo, né, no tipo de deslocamento que é adotado, né? E fora isso, eu acho que esse caso, eu gosto sempre de fechar com ele, né, esse caso de Amsterdã, que demonstra que essas verdades, né, que a cidade está tá constantemente em mudança, né, um processo muito orgânico. Então, aqui, Amsterdã, né, em 1950, um lugar que estava abarrotado de carros, né, que começou a ter uma série de colisões, né, crianças morrendo no trânsito, e aí começa a haver um movimento, né, inclusive porque morreu uma criança que era o filho de um jornalista, que então consegue fazer uma mobilização, né, e aí Amsterdã entra num processo aí de discussão, de planejamento, né, não é um processo curto, também é um processo bastante longo, mas que a gente sabe, né, aonde é que chega hoje. Então, tem toda uma discussão, de fato, né, sobre quais são as verdades sobre o deslocamento da cidade, né, e o que a gente consegue fazer de mudança nisso. E o plano de mobilidade precisa considerar isso. Ah, bom, eu acho que vou ter que passar um pouco rápido aqui nessas últimas partes, mas que são bastante importantes também. O plano de mobilidade também tem que falar, eu acho que o Adriano talvez vá falar mais sobre isso, né, mas sobre todas as ofertas que a gente faz para vagas de estacionamento fora das vias públicas, né? Então, essa é uma discussão fundamental. Eu tenho bastante material sobre isso, posso deixar para a gente conversar um pouquinho depois, né? Mas, assim, o quanto de metro quadrado que a gente constrói na cidade para garantir estacionamento, né? Então, essa discussão sobre o valor do espaço é fundamental, não só nos empreendimentos, nas edificações, né? Mas na rua também, né? E quando a gente começa a comparar esse espaço. Então, é isso que eu falei um pouquinho antes, né? Do curbside economy, né, da economia do meio fio. Ah, eu tinha até esquecido que tinha essa lista aqui, né, tudo que esse meio fio poderia nos oferecer de espaço, né, para outros usos, novos usos, inclusive adoção de novas tecnologias aí como patinetes, modos de micromobilidade compartilhados, né, então essa revisão do uso da rua é fundamental. E a gente entender que a tecnologia, ela chega com força total, mas não é só porque é uma tecnologia nova que ela vai, né, nos ajudar completamente, né, nos problemas que a gente tem. Então, se a questão da mobilidade, se o modelo atual da mobilidade que a gente tem é um modelo que gera disputa pelo espaço, né, que gera espaços inóspitos na cidade para todos os seus outros usuários, né, não vai ser o aplicativo quem vai resolver, inclusive porque ele não só mantém, ele não mantém o mesmo número de veículos circulando, ele aumenta o número de veículos circulando, né? Então, às vezes, a tecnologia mais simples, né, por exemplo, a bicicleta, é, de fato, né, uma tecnologia ou um ônibus, né, que pode melhor resolver os problemas da cidade do que todas as novas tecnologias que surgem. E o transporte público, né, novamente, então, do ônibus, o que a gente oferece hoje em dia de transporte público na cidade, esse é um ponto central nos planos de mobilidade, né, precisa ter prioridade nos planos, né? A quem que está servindo essa infraestrutura, né? Como é que ela está distribuída na cidade, como é que ela amplia o acesso da população, por exemplo, a oportunidades econômicas, né? Ou a equipamentos de saúde. Aqui são alguns mapas do Rio de Janeiro, alguns modelos que a gente rodou, né? Mostrando, ok, em 30 minutos de transporte público, o quanto da cidade que eu consigo acessar, né, em termos de oportunidades econômicas ou de equipamentos de média ou de alta complexidade, de saúde, né? Então, tem toda uma discussão sobre a infraestrutura que a gente está oferecendo, né, a capilaridade dessa infraestrutura, e é isso que vai, de fato, garantir, né, uma mobilidade, um sistema de mobilidade que gere acesso para a população, né? Acho que é importante mencionar aqui um dos últimos pontos, se não me engano, a questão da segurança pública. A segurança pública define a forma como a gente se desloca na cidade. No Brasil, isso é muito forte, né? E quando a gente coloca a questão da segurança pública frente, né, à questão de gênero, junto da questão de gênero, isso fica ainda mais enfático, né? E acho que agora esse é o último mesmo. Por fim, a questão das mudanças climáticas. Então, não adianta a gente continuar a gente desenhar planos de mobilidade, continuar desenhando cidade, né, sem considerar todos os novos parâmetros climáticos que a gente vai ter na cidade.
O Ministério do Desenvolvimento, quando era Ministério da Cidade, a gente fez junto com eles um estudo avaliando as principais variáveis climáticas que vão acontecer, que impactam o sistema da mobilidade. Né, foram escolhidas 4 ali, é o aumento da temperatura média nas cidades, o número de eventos extremos, de dias de ondas de calor, então eventos extremos relacionados com calor, né, com o aumento da temperatura, precipitação, que em algumas regiões aumenta significativamente, e número de dias com grandes tempestades, né, que causam inundações. Então, o nosso sistema de mobilidade vai precisar lidar com essas novas variáveis, né, e isso é fundamental estar presente no plano de mobilidade também. Obviamente, participação é fundamental, né? Assim como o plano diretor, ele segue a mesma regra do plano diretor, né? E acho que é isso. Desculpa, ultrapassei pra caramba meu tempo, mas é que eu fui falando devagar. Agora é a vez do Adriano. Perdão. Muito bom, enrolei muito bom. Um parabéns, muito bom, né? Adriano, né? Pode começar na sequência, né? Muito bom, parabéns. Bom. Para mim é muito bom também vir falar a partir da fala da Clarice, porque ela trouxe toda essa agenda de debates em torno de transporte e regulação do uso da terra para uma cidade mais sustentável, mais compacta, mais igual. E é bom que eu vou poder dialogar um pouco com esses elementos que a Clarice trouxe. A minha fala e a minha apresentação, inclusive é muito bom que você já falou um pouco sobre planos de mobilidade, Clarice, porque a minha fala vai ser um pouco menos focada nos planos de mobilidade e muito mais na questão de regulação urbana, valor de solo e sua interface com mobilidade. Vocês estão vendo minha apresentação? Sim. Beleza. Sim. Bom, primeiro de tudo, obrigado, Carlos, pelo convite. Obrigado, professora Angélica, pelo convite. É ótimo poder participar desse espaço. Já tenho feito algumas interações com os professores num projeto de pesquisa e é ótimo poder também trazer uma contribuição para os alunos. O Ivan, eu vi que também está entre os alunos aqui, está trabalhando com a gente nos cálculos de roteamento de distância. Então, ótimo ir aprofundando essa relação com o Mackenzie e com o programa de pós-graduação. Eu sou, então, do Laboratório de Futuro de Cidades, como o Carlos disse, estou no núcleo de mobilidade e trabalho principalmente com agenda de pesquisa sobre como mobilidade e transporte formatam as cidades. Nesse sentido, né, transporte e desenvolvimento urbano tem uma relação super endógena, é super difícil falar sobre desenvolvimento urbano, sobre forma da cidade, sem falar sobre transporte. E essa relação transporte e desenvolvimento das cidades é uma relação que a gente precisa olhar para a história e como ela se configura. Você entende muito mais a forma da cidade se você olha para a história e para a história do desenvolvimento de transporte. Então, aqui tem duas fotos para quem é de São Paulo. É assustador pensar que isso aqui um dia foi a Teodoro Sampaio, com a linha de bonde que descia para o que era naquela época uma área super pouco povoada, né? Era um caminho de rotas para chegar na cidade. E ao mesmo tempo os bondes sendo implementados na região central da cidade, então a Ribeiro Badaró também já super adensada, com prédios já chegando a 3, 4 andares, e a implantação do sistema de bondes, que foi fundamental no primeiro processo de expansão da cidade, foi o que deu a forma para o que é hoje o nosso centro antigo de São Paulo, e explica muita coisa. Eu recomendei a leitura, não sei os que tiveram disponibilidade para ler, mas eu recomendei como leitura um artigo meu com o professor Ciro Biderman sobre transporte e desenvolvimento na cidade de São Paulo, que a gente explora um pouco essa relação. O que, que vem primeiro, né? Transporte ou pessoas? E a gente discute um pouco o papel da era dos bondes na formatação de uma cidade um pouco mais densificada, que tinha ainda um papel de expansão da cidade, mas num formato muito mais compacto e heterogêneo. E aí depois o processo de expansão rodoviária e de expansão da cidade para além das suas bordas, e, por fim, uma cidade um pouco mais misturada com sistemas de modais múltiplos. Também a gente olha aqui a Avenida Pompeia, no momento da Avenida Pompeia, ainda numa região super pouco povoada, que trouxe um povoamento e um loteamento para essa região. A própria Barão de Limeira também já é mais povoada. Então, a gente vai achar exemplos muito diversos entre transporte e o que era o entorno. Seja a transporte chegando primeiro, puxando o desenvolvimento urbano, seja transporte chegando em áreas já adensadas ou
uma coisa mais endógena, mais difícil de separar o que vem primeiro e o que vem depois, como nos casos aqui da Avenida Rebouças e da Avenida 9 de Julho, que foram vetores de desenvolvimento da cidade, mas em áreas que já estavam previamente já ocupadas e por isso mesmo ocuparam, no caso da Avenida 9 de Julho, as baixadas de um riacho, de um rio que estava ainda aberto e não tinha sido ocupado, e no caso da Rebouças, um caminho que chegava em São, que era chegada em São Paulo. Por outro lado, a gente tem grandes avenidas sendo abertas em áreas já muito adensadas. Então, a própria 23 de Maio, como um outro exemplo de uma avenida construída sobre um rio, um riacho em São Paulo, ou a própria Consolação, na frente do que é hoje o Mackenzie, né? Ela sendo expandida, já era uma via muito importante de ligação da região central com a região da Avenida Paulista, mas ela sendo expandida, alargada, para acomodar o tráfego crescente e a motorização crescente, como a Clarice disse, era a preocupação principal aqui em 1967, realmente no auge da agenda carrocêntrica na cidade, em que seu objetivo realmente era expandir as vias, criar mais vias, criar vias arteriais, e a expansão de avenidas como a Consolação aconteceram várias outras também. Mas também transporte público teve esse papel de rasgar a cidade algumas vezes. Então, aqui é um exemplo da construção da primeira linha de metrô na Avenida Jabaquara, ainda num método de cavar, abrir o buraco, criar o vão para passar os trens e aí cobrir por cima, que é um método específico, né, que se faz hoje em geral nas áreas mais adensadas, ou também aqui de novo a Avenida 23 de Maio cruzando uma área já bastante densa. Isso não é nenhum privilégio de São Paulo, isso aconteceu também em grandes cidades europeias e norte-americanas, sempre com uma relação muito difícil de estabelecer. O que vem primeiro, transporte ou pessoas? Aqui um exemplo da construção da primeira linha de trem urbano, que viria a ser a primeira linha de trem de metrô na Inglaterra, cruzando a área já bem densificada, e aqui uma linha de metrô sendo expandida para uma região um pouco adensada ainda na região de Nova York. E aí a gente tem essa questão, que desenvolvimento urbano e adensamento exige uma forma de transporte, ninguém ocupa uma região da cidade se não tiver algum tipo de transporte, e ao mesmo tempo a infraestrutura de transporte depende de pessoas para utilizar aquele sistema e para pagar tarifas e para fazer pressão política. Então é super difícil separar as coisas, elas estão muito relacionadas. E aí a minha apresentação vai ser toda muito focada nessa ideia de como que uma nova infraestrutura de transporte, aí eu vou pegar o metrô como um meio que a gente, né, como um meio muito importante nas grandes cidades e que tem todos esses benefícios que a Clarice expôs, e a gente tentar entender um pouco como que um metrô transforma e cria valor para imóveis, impacta o valor do solo, que é uma questão central aí nessa aula de hoje. Alguém tem alguma... Como que a gente... O que tem aqui no meio dessas duas figuras, né? Entre você abrir uma estação de metrô nova e isso gerar impactos em termos de valor do imóvel. Alguém quer entrar e falar alguma coisa, algum comentário? Eu falo. Os alunos, vocês já viram isso? Sim. Pode entrar naquele papo de que, no fundo, vai terminar na questão de recuperação de mais-valia, né? Uhum. Mas... É isso, é o debate econômico existente era de que cada um é responsável pelo lucro que produz, né? Pelo dinheiro que produz, só que quando em determinados momentos os liberais perdem o debate, quando chega-se à conclusão que quando é uma obra da sociedade que valoriza a terra, parte do lucro que você vai ganhar com a valorização da terra pertence à sociedade. E, enfim, valor de terra basicamente está atrelado à localização, infraestrutura, né? Então, e regulamentação. Ou seja, está tudo ligado àquilo que a sociedade propõe no que diz respeito à terra. Então, naturalmente, é o que valoriza. Certo. Então, o Ivan está falando... foi o Ivan que falou, né, Ivan? Isso.
um investimento em um metrô é um investimento público, realizado pelo governo, pela sociedade como um todo. E o benefício, um dos benefícios gerados, né, uma nova estação de metrô, uma nova linha de metrô, gera vários benefícios, mas um deles, e um dos principais, é valorização imobiliária, potencialmente. E essa valorização imobiliária é capturada pelos donos dos imóveis. Então, investimento público gerando valorização privada, capturada pelo privado, certo? E aí a gente vai voltar um pouco nesse assunto sobre captura da mais-valia. Mas, Ivan, você tem alguma... pode ser meio intuitivo, talvez a resposta seja até meio básica a princípio. Como que de um metrô você gera valorização imobiliária? O que que tem no meio dessa caixa preta aqui? As pessoas querem utilizar o metrô, enfim, que seja, para ir trabalhar, para passear pela cidade, enfim. Isso faz com que mais pessoas queiram morar naquela parte onde tem essa infraestrutura do que onde não tem essa infraestrutura. Perfeito. E se eu coloco uma nova estação de metrô numa região como uma região rica, como a gente estava conversando aqui antes com a Clarice, no Leblon, que as pessoas não usam tanto metrô, ou a taxa de uso seria muito menor do que numa região mais periférica ou na zona oeste do Rio, como a Clarice falou. Por que um metrô gera valorização numa região rica, sendo que as pessoas não usam? Vamos explorar um pouco essa questão. Acho que tem algumas coisas interessantes para a gente trazer de referências acadêmicas. Minha apresentação vai ser um pouco acadêmica, às vezes até um pouco chata, vou trazer alguns exemplos de papers, mas minha ideia é montar um pouco esse quebra-cabeça entre o investimento em transporte público, o investimento em uma nova estação de metrô e a valorização imobiliária. Começo trazendo algumas coisas de economia urbana. Me desculpa que meus slides, alguns estão em inglês, partes deles em inglês, mas nada que seja muito difícil de entender. Mas dentro da economia urbana, você tem aí uma teoria já bem estabelecida, que é uma teoria que se baseia na ideia de que a cidade é uma cidade monocêntrica, que todas as oportunidades urbanas, seja emprego ou consumo, estão em uma região central da cidade, e as pessoas precisam disputar, e os usos precisam disputar o espaço urbano, e isso define uma forma que seria muitas pessoas querendo morar na região central, o que faz muito sentido pensando numa cidade como as nossas, como as cidades brasileiras ou latino-americanas, e quanto mais longe você vai morar do centro, mais tempo você vai ter que percorrer para chegar até aquela região central onde se concentram todos os empregos e todas as oportunidades urbanas. Esse gráfico ilustra bem a ideia de um modelo de economia urbana, que no eixo X aqui a gente tem a distância ao centro da cidade. Então aqui seria esse B0, é a borda da cidade, então a cidade termina hipoteticamente, é uma cidade totalmente estilizada e hipotética, termina onde a gente está falando aqui, B0, então esse seria o tamanho linear da cidade, pegando do centro até a sua borda, e com todas as pessoas querendo morar numa região central, os preços dos imóveis nessa região são muito altos. Então, no eixo X, a gente tem valor dos imóveis. Muito bem, e aí, quanto mais longe você vai morar do centro, menos você vai pagar para morar naquela região, mas mais custo você vai ter de transporte. Esse custo não significa só a tarifa, significa também o tempo que você gasta no transporte público. Então, teoricamente, no modelo de economia urbana, ao longo dessa reta aqui, dessa curva aqui, chamada de gradiente de preços da terra urbana, o valor que você gasta para moradia mais o valor que você gasta para transporte é o mesmo. Então, se eu morar aqui na região central, eu vou gastar muito em moradia, mas eu vou gastar pouco em transporte, pouco tempo no transporte, pouca gasto com gasolina ou pouco gasto com tarifa, o oposto aqui na borda da cidade. Muito bem, a economia urbana ajuda a gente a pensar um pouco como o transporte impacta as cidades. Se a gente pegar essa aqui, a distribuição de como se verifica realmente os preços dos imóveis em São Paulo, a gente vê que tem a região central, que é uma região que, por metro quadrado, o valor do imóvel não é tão alto, mas em regiões já bem próximas da cidade, do centro da cidade, o preço sobe muito, e depois vai caindo. Então, a gente vê que entre esse gráfico estilizado, hipotético, simplificado e simplista, a gente consegue entender um pouco a distribuição de preços na cidade, faz sentido. Mas vamos partir, o que acontece se eu reduzo o custo do transporte? Eu reduzo a dificuldade, o tempo, para você sair da borda da cidade e chegar até aquele lugar
que é o centro da cidade onde estão todos os empregos. É, aí você tem aí, a gente pode se aprofundar, não aqui nesse momento, mas vocês podem se aprofundar em por que que isso acontece, mas é bem intuitivo você pensar que se reduz o custo de transporte, agora para eu sair da borda da cidade até chegar ao centro da cidade, isso vai ficar mais rápido e mais barato, mais pessoas vão querer morar longe do centro, pagar menos aluguel e chegar ao mesmo tempo que chegavam já antes nos seus trabalhos. Então, a conclusão mais óbvia e lógica é que, primeiro, as pessoas vão começar a ocupar o que antes não era a cidade. Então, as regiões entre B0... Vocês conseguem ver meu mouse? Consegue, né? Então, as regiões entre B0 e B1, que antes eram áreas rurais, que não existia cidade, as pessoas vão ocupar essas áreas e vão começar a morar nessas regiões, que agora o custo delas de morar aqui é muito baixo, e elas demoram o que antes a mesma pessoa que morava aqui em B0 gastava antes. E o custo de moradia na região central vai cair, porque agora você morar um pouco mais longe da região central já não faz tanta diferença. Isso é, hipoteticamente, é o que acontece teoricamente no modelo de economia urbana, mas é também o que a gente verifica na prática. A gente vê, a Clarice falou um pouco sobre a gente ter duplicado o número de pessoas e triplicado a área que essas pessoas ocupam nas cidades mundialmente. O que a gente vê, em geral, a partir da abertura de novas vias e novas highways nos Estados Unidos, ou mesmo as avenidas arteriais na cidade de São Paulo, é a ocupação das regiões periféricas, das regiões que antes não estavam ocupadas, que eram regiões ou suburbanas ou até rurais. E uma outra coisa, um outro elemento que a economia urbana nos ajuda a entender o impacto de transporte nas cidades é através de densidade. Então, assim como os preços das terras, da terra perto da região central é muito alta, também é o estímulo para se verticalizar na região central, porque aí eu vou gastar menos por um pedaço de terra que é muito caro, eu vou poder comprar aquele pedaço de terra e verticalizar, criar solo verticalizado na região central. Acho que todo mundo aqui já é mais familiarizado, sendo esse uma pós-graduação em urbanismo, a ideia de criar solo vertical. Então, você prevê aqui que a densidade vai ser mais alta nas regiões centrais e mais baixa nas regiões periféricas. Muito intuitivo, ainda assim, muito ilustrativo a gente trazer um pouco do referencial de economia urbana. No entanto, para densidades, a gente consegue explicar pouco do que a densidade em São Paulo. A densidade em São Paulo, se a gente pega o número de pessoas por quilômetro quadrado e plota num gráfico em função da distância ao centro da cidade, sendo o centro da cidade aqui a região da Sé, a gente tem um gráfico parecido com isso aqui. Alguém tem alguma ideia de como a gente pode explicar essa distribuição? Alguém arrisca? Por que a região central não é tão mais densa? Até é, se você olha aqui alguns pontos específicos, mas se você põe uma reta de regressão aqui, você tem uma curva bem pouco íngreme. Bom, o que acontece também é que se você plota esse mesmo gráfico em termos de número de verticalização de solo criado vertical, o gráfico é muito mais parecido com isso aqui, né? A cidade é muito mais vertical nas regiões centrais, mas se você plota o número de pessoas por residência, por unidade habitacional, a reta é o contrário. Então, o número de pessoas morando em uma unidade habitacional na região periférica é muito maior do que nas regiões centrais. Então, você tem dois elementos de densidade, que é densidade vertical e densidade por unidade de moradia, atuando de forma oposta para a gente ter uma reta aqui que é quase horizontal de densidade na cidade de São Paulo. Mas, ainda assim, a ideia de que você vai transporte vai gerar mais adensamento na região periférica faz sentido. Desadensar a região central também faz sentido se a gente olha para a história recente das cidades. A cidade de São Paulo, por exemplo, perdeu muita da sua população nas regiões centrais, e isso também é verificado nas regiões centrais das cidades norte-americanas, e as europeias são um caso um pouco à parte, mas a gente tem visto desadensamento de regiões centrais, e acho que transporte, melhoria da infraestrutura de transporte tem um papel nessa história. Vamos voltar um pouco nisso depois. Muito bem, e aí se você implanta aqui, como consequência óbvia, aqui, olhando a cidade agora por cima e não como um eixo
cartesiano em função da distância para o centro da cidade. Então, olhando agora uma cidade por cima, e aqui seria o centro da cidade, se você implanta uma nova linha de metrô, a cidade se expande, como a gente viu, no entorno dessa linha de metrô, e cria uma nova área de ocupação, em que a distância de tempo para percorrer entre A até o centro da cidade e B até o centro da cidade, usando agora essa nova via expressa que foi criada, é o mesmo. Ok? Isso, se você complexifica esse sistema monocêntrico e simplista da economia urbana, você considera, então, múltiplos centros da cidade, subcentros, como a Clarice falou, São Miguel Paulista e outros aqui em São Paulo, você considera que as viagens são complexas, utilizam multimodais e a distribuição de sistemas de transporte pelas cidades não é radial e não é igual em todas as partes da cidade, você tem uma cidade muito mais complexa e com uma forma muito mais complexa do que um modelo simples de economia urbana nos diz e nos ajuda a entender. Muito bem, eu acho que esse é um assunto que tem muitos meandros, é super interessante, a gente pode voltar nele depois, mas ele basicamente nos ajuda a pensar que um novo investimento em transporte público, então uma nova estação de metrô, por exemplo, ela reduz o custo de transporte, e aí, como o Ivan falou, as pessoas vão querer usar aquele metrô, aquela estação de metrô para poder se deslocar na cidade, e aí fica mais fácil, você mora perto do metrô e você tem interesse em usar aquela estação de transporte público, e isso vai gerar uma maior disponibilidade para pagar, para morar naquela região, então as pessoas vão querer morar naquela região e vão topar pagar mais para morar naquela região. Isso gera uma valorização imobiliária, isso gera maior demanda por morar naquelas áreas. E aí você pode acontecer duas coisas. Uma, pode acontecer um processo de desenvolvimento imobiliário, o mercado imobiliário pode reagir a essa demanda aumentada para se viver naquela região porque o metrô foi criado naquela área, ou você pode também ter um processo de gentrificação, de atrair mais famílias e mais famílias ricas que podem pagar para morar naquela região. Muito bem, a gente começa então a entender um pouco mais em detalhes como que a gente sai de um investimento em transporte público e chega no valor do imóvel. Vamos continuar essa ideia. Para a gente avançar, eu trago um novo elemento a partir de um paper que eu acho que enviei para vocês como referência complementar, que é um trabalho que eu desenvolvi recentemente no meu pós-doutorado, que a gente basicamente tenta explorar medidas de acessibilidade, não no sentido de acessibilidade a pessoas com deficiência, mas de acesso a oportunidades, em estudos sobre o impacto de novas infraestruturas de transporte no mercado imobiliário. Então, em geral, esses estudos, eles consideram uma nova estação de metrô, uma nova estação de BRT, como sendo assim, antes você não tinha, era zero, e aí você passou a ter, e aquilo é um. É o que a gente chama de variável binária, uma variável dummy. E a gente incorpora nesse estudo as medidas de acessibilidade. E acessibilidade, não sei se vocês já tiveram alguma aula sobre acessibilidade nesse curso de mobilidade, mas acessibilidade é uma medida potencial que reflete a quantidade de oportunidades urbanas acessíveis em um determinado período de tempo, a partir de um local específico, utilizando sistemas de mobilidade disponíveis, dado uma restrição orçamentária definida, um conceito bem... trouxe aqui a formulação bem baseada na academia, bem baseada em papers de acessibilidade, mas basicamente é uma medida que sumariza a quantidade de oportunidades urbanas. E oportunidades urbanas podem ser trabalhos, podem ser amenidades de educação, então escolas, faculdades ou de saúde, não importa. Coisas que você quer atingir a partir de um local. E aí o nível de acessibilidade, quanto mais acessível, mais fácil você sai daquele local de origem, da viagem, e chega no seu destino em potenciais destinos. Muito bem, um elemento muito importante nessa questão é que acessibilidade é o resultado da condição de mobilidade e os padrões de uso do solo e distribuição das oportunidades urbanas. Então, a Clarice falou um pouco sobre esse aspecto. Acho que vale a pena a gente pensar um pouco mais nele, porque ele é o link entre mobilidade e uso do solo, valor do solo e regulação do solo. Uma cidade que tem uma ótima condição de mobilidade, que tem um ótimo sistema de infraestrutura de transporte, mas que tudo é muito separado, locais de moradia, locais de trabalho são completamente separados, pode ter o mesmo nível de acessibilidade de uma cidade que tem um sistema de transporte não tão eficiente,
mas que tudo é um pouco mais misturado. Então, que as pessoas não precisam fazer grandes viagens. Então, esse é o potencial da ideia de acessibilidade, porque ele sumariza a ideia de mobilidade com a ideia de distribuição das oportunidades. Muito bem, a gente usou, eu não quero, aqui estou trazendo uma tabela de resultado mais para ilustrar, mas não vou detalhar aqui os resultados, mas basicamente, deixa eu pegar um marcador. Basicamente, a gente incorporou, então, esses primeiros resultados aqui, são resultados que a gente rodou para as cidades que a gente estava analisando, que eram São Paulo, Santiago, Singapura, Barcelona, e a gente gerou primeiros resultados do impacto de uma nova estação de metrô sobre o valor do uso da terra, usando variáveis que seriam só as variáveis dummy. Então, os resultados basicamente são sumarizados para esses parâmetros aqui. Então, só se considerando se tinha o metrô ou não tinha o metrô. Não vou entrar em detalhes metodológicos. Em seguida, a gente incorporou a ideia de acessibilidade, a gente incorporou as medidas de acessibilidade. A gente mostrou que, quando você incorpora as medidas de acessibilidade, os seus resultados são muito mais confiáveis, você consegue explicar melhor. O R quadrado aqui desses modelos de regressão, não vou entrar em detalhes, mas a capacidade do seu modelo, quando você incorpora as medidas de acessibilidade, é muito mais eficiente. Isso mostra que, na verdade, o que importa em transporte... Deixa eu apagar aqui. Agora, como eu saio daqui? Desculpa. Quando você fala em transporte, o que realmente importa não é se tem uma nova estação, é o nível de acessibilidade que aquela estação promove para você. E tem uma série de nuances. Se a gente pega aqui, esse é o resultado para Santiago, essa é uma nova linha que foi construída em Santiago, e os ganhos de acessibilidade geradas no entorno dessas estações, você consegue ver que os resultados em valor da terra variam muito. Então, você tem uma região aqui, esse mapa da direita, ele mostra num mapa de calor a região que teve mais valorização imobiliária e regiões que tiveram praticamente nenhuma valorização imobiliária, se você usa a medida de acessibilidade. Então, tem uma série de nuances aí que a ideia de acessibilidade traz e que torna um pouco mais complexa essa ideia de novos investimentos em metrô, novas estações de metrô gerando impacto em valor do solo. A mesma coisa para Singapura, que também tem um sistema super complexo e que fez investimentos recentes, e a gente também verifica que tem uma série de nuances e acessibilidade promovida pela nova estação explica muito a valorização imobiliária. Um outro elemento importante a ser considerado quando você trabalha com acessibilidade é que uma nova estação de metrô em uma região, ela não apenas gera valorização imobiliária local, que é o que a gente mediu nesse primeiro conjunto aqui de colunas, mas você tem também ganhos de acessibilidade promovidos em regiões que já tinham uma estação. Então, quando eu construo uma nova estação, por exemplo, na região, a nova estação que abriu aí na parte do Mackenzie, a estação Higienópolis, eu não gerei só ganho de acessibilidade para aquela região em torno da estação. Eu gerei ganho de acessibilidade também para o aluno que mora em outra região da cidade, que mora perto de uma estação de metrô, que agora consegue chegar no Mackenzie mais facilmente. Então, você tem um ganho na rede, que é muito importante ser considerado. E a gente mediu esse ganho na rede, e basicamente a gente mostra que esse ganho de valorização imobiliária gerado por ganhos de acessibilidade em estações localizadas em outros locais é também super relevante e deve ser considerado. Muito bem, isso ajuda a gente a completar um pouco mais aquele nosso quadro e entender que, na verdade, o que importa é não a redução só do tempo de transporte de uma região de um A para B, mas, de fato, o ganho de acessibilidade promovido para aquela estação de metrô. E aí você tem aquela cadeia causal que a gente já tinha começado a explorar. Muito bem, mas para a gente tornar ainda um pouco mais complexo esse quadro, vamos pensar sobre qual é a diferença entre você fazer uma estação de metrô e você fazer uma nova avenida ou uma nova rodovia. Como que esses dois tipos de infraestrutura de transporte, que ambos podem potencialmente gerar valorização imobiliária, valorização do solo, como que eles têm impactos diferentes? Alguém tem alguma ideia? Qual que é a diferença entre fazer uma estação de metrô e fazer uma rodovia, por exemplo?
pensando em termos de acessibilidade. Alguém arrisca? Você diz em relação à quantidade de pessoas que é transportada? Eu não entendi, Adriano. Também, esse é um elemento, quantidade de pessoas. Não só. O que mais que é diferente em termos de uso de ganhos de acessibilidade de uma estação de metrô e de uma rodovia, por exemplo? Tem o conforto e o custo do usuário, né? O custo do usuário no metrô é muito mais baixo do que em qualquer rodovia. Bom, aí depende se a rodovia é pedagiada ou não, né? Depende um pouco do deslocamento, mas só em termos de gasolina, em geral, já é bem mais caro, principalmente se considerar per capita. Tem outro fator, né, Adriano, que é a organização do solo. Também é muito mais fácil a partir da ferrovia do que a partir de uma estrada que seja, a ferrovia tem um caráter estruturador muito mais eficiente do que a rodovia. Eu acho que isso acaba caindo nessa história também. Tem um fator que é como esses dois modais impactam diferentemente o uso do solo, né? E acho que uma coisa que ilustra bem, acho que todas essas ideias que vocês falaram, é pela própria viés, pela própria leitura de acessibilidade, vamos pensar as diferentes ganhos de acessibilidade promovidos por uma infraestrutura, uma estação de metrô e uma rodovia. No transporte coletivo, primeiro que o transporte coletivo, uma nova estação de metrô, ela é muito mais dependente de densidade e de demanda por viagem. Então, você não implementa uma nova estação de metrô numa região de baixa densidade em geral, a menos que você tenha um bom motivo para isso, que é seja promover equidade ou seja também promover o desenvolvimento urbano daquela região. Então, você pode levar o metrô antes, uma nova estrutura de transporte para aquela região de baixa densidade e falar, quero que aquela área se densifique, mas densidade para transporte coletivo é algo muito importante para tornar ele viável, seja no modelo de pagamento por tarifa ou não, ele faz sentido. O transporte coletivo depende de densidade. E a acessibilidade promovida pelo transporte público, em geral, ela é muito concentrada, ela é muito intensa ao redor das estações. Então, a quem mora muito perto da estação de metrô tem um grande ganho de acessibilidade. Então, estar no Mackenzie, estar muito próximo de uma estação de metrô, isso gera um ganho de acessibilidade muito grande para quem vai e volta da faculdade todo dia. Mas ela diminui rapidamente com a distância. Então, porque ela não atinge essa ideia da última milha, né? Do último quilômetro, com uma tradução meio simplista. Mas você está a 2 quilômetros de uma estação de metrô ou a 3 quilômetros, já não é tão importante quanto você está a 100 metros. A acessibilidade gerada por uma rua é completamente diferente. Os ganhos são muito mais dispersos, são menos intensos, mas você não tem esse problema do último quilômetro, porque as pessoas usam o carro. Então, o carro, você pega aquela via, você corta, você chega a um determinado local mais rapidamente, mas depois você sai daquela via e você chega na sua casa mais facilmente, porque tem essa questão do último quilômetro e da última milha. Então, pensar nessa ideia de que os ganhos de acessibilidade são mais focados e mais intensos e concentrados numa estação de transporte público e numa rodovia, ela é mais dispersa, é muito importante para entender também como elas impactam o uso do solo, conectando aí com o que o Van falou. Vamos explorar um pouco mais essa questão, pensando então um pouco como o transporte tem um papel da atração de amenidades urbanas. Então, você tem uma nova estação de metrô, a gente falou que ela, pelo próprio ganho de acessibilidade gerado, que é mais intenso e concentrado, ela também tem um maior potencial de gerar mais densidade, igual a gente viu no modelo de economia urbana. Ela gera mais adensamento, porque o valor do solo é mais valorizado de forma intensa e concentrada no entorno das infraestruturas da estação, no caso, ou do corredor de ônibus. Tem um trabalho que é muito interessante, que foi publicado no Journal of Housing Economics em 2016, que ele tenta explorar uma questão que é, tudo bem, uma nova estação de metrô, ela gera ganhos de acessibilidade e torna aquele bairro mais acessível, isso gera ganhos de valorização imobiliária, mas ela também atrai uma série de amenidades de consumo, vamos dizer aqui, restaurantes, lojas, cafés,
ela atrai esse tipo de amenidade para o entorno dessas regiões e torna aquela região mais dinâmica. Se a gente pensa naquela estação que foi aberta ali na Oscar Freire, a gente começa a pensar um pouco nesse tipo de região que gera esse tipo de benefício, que tem esse tipo de impacto em dinamismo econômico. E também amenidades de consumo, dinamismo econômico local, gera valorização imobiliária. Então, a gente pode estar colocando tudo na conta de uma estação de metrô e tudo na conta de um ganho de acessibilidade, mas, na verdade, você pode ter aqui um efeito que é indireto, que é uma estação de metrô atraindo amenidades de consumo, tornando aquela região mais dinâmica, mais economicamente vibrante, e isso gerando aumentos de valorização imobiliária. Esse estudo ele foi feito usando dados de Beijing. Eu estou lançando um estudo similar usando esses dados dessas outras cidades que eu estou estudando, então São Paulo, Singapura, Barcelona e Santiago. E, basicamente, eles tentam decompor, a gente tenta decompor esse efeito. Não vou entrar também em detalhes aqui, mas, basicamente, o que a gente achou é que restaurantes explicam, em geral, 30% da apreciação imobiliária quando você inclui um modelo que inclui essas amenidades urbanas. Se você considera aqui só a conectividade, só ser um ou zero binário, igual eu falei. Se você considera, então, o aumento de potencial, mercado potencial promovido pelo ganho de acessibilidade, pela nova estação de metrô, e aí a acessibilidade é uma medida para isso, então a acessibilidade, se você olha pela perspectiva da amenidade do restaurante, ela é um ganho que se dá em acesso de potenciais consumidores, então aumento do mercado potencial. Você tem um ganho que explica mais ou menos 41% desse ganho de valorização imobiliária. E se você vai um pouco para regiões um pouco mais afastadas, esse ganho diminui e aí a acessibilidade é mais importante. Sumarizando tudo isso, a gente vê que, em geral, uma nova estação de metrô gera um incremento de 23% nos valores de aluguel, de preço dos imóveis no entorno. 19% de crescimento das amenidades de consumo. E mais ou menos entre 20% e 40% desses 23% gerados, do total de impacto em valor do imóvel, é explicado pelos ganhos de dinamismo local. Então, vamos voltar à nossa figurinha aqui e adicionar um elemento novo, que é não apenas a gente atrai famílias e atrai desenvolvimento imobiliário, como isso também atrai lojas, restaurantes que estão atrás de consumidores e atrai empresas que estão atrás de trabalhadores. E isso gera um efeito cadeia, que gera mais valorização imobiliária. Então, você tem um efeito cadeia aqui que é muito interessante, que a gente não pode colocar tudo na conta de uma nova infraestrutura de transporte público, porque tem elementos que a gente pode jogar, que podem estimular ou desestimular esse efeito cadeia. Muito bem, aí trago mais um paper linkando com um elemento que o Ivan mencionou sobre a ideia de captura da mais-valia da terra, que é um estudo feito em Nova York, que verificou que uma nova estação de metrô que foi recentemente lançada, uma nova linha de metrô que foi recentemente criada lá em Nova York, aquela linha da Segunda Avenida, ela gerou uma valorização entre 5% a 10%, dependendo das especificações, no valor dos imóveis daquela região. E eles demonstram, basicamente é um paper muito bem detalhado e que é muito orientado para a política pública, porque eles querem mostrar que é muito viável, tecnicamente, você determinar o quanto que cada unidade habitacional se beneficia dessa nova infraestrutura de transporte público, levando em consideração variáveis hedônicas, que são tanto as características da unidade de construção como fatores também da localização do bairro em que ela está localizada e, obviamente, da infraestrutura de transporte que foi criada. E é claro que essa é a obra de transporte público mais cara por quilômetro ampliado e foi um investimento muito grande, mas a geração de valor também foi muito grande. E, em geral, pelas estimativas deles, a valorização gerada pelo esse metrô da Segunda Avenida excedem os custos de construção, e aí eles fazem uma discussão longa, um paper muito interessante, que vale a pena para quem estiver interessado nesse tipo de mecanismo, falando sobre recuperação da mais-valia criada por esses investimentos
e como elas poderiam ser usadas para pagar esse investimento que foi feito pela iniciativa pública. Muito bem, com isso a gente adiciona mais um elemento aqui, que são essas políticas que em inglês, né, chamam de value capture policies, que são políticas de recuperação da mais-valia da terra, que uma vez que se gera a partir do investimento público, seria justo você recuperar uma parte para pagar os investimentos que foram realizados. Muito bem, conectando essa questão com o plano diretor de São Paulo, o plano diretor, não sei se todos são aqui de São Paulo, imagino que vocês já tenham discutido esse aspecto, mas o plano diretor de São Paulo linkou planejamento urbano, ou criou instrumentos muito interessantes de linkar planejamento urbano e regulação do uso da terra com sistemas de transporte, né? Através dos instrumentos dos eixos de estruturação da transformação urbana, que definem raios de 400 a 600 metros no entorno de infraestrutura de transporte público e de 150 a 200 metros no entorno dos corredores de ônibus, né? Esses eixos, eles são eixos em que se tem mecanismos de incentivos e permissões para maior verticalização, para o mercado imobiliário verticalizar mais, e a ideia é que com isso você aproxime locais de moradia, tanto para prédios residenciais, como também locais de trabalho e consumo através de prédios comerciais, e fachada ativa também estimula essas amenidades de consumo, como restaurantes, cafés. E aí a gente linka essa ideia com a ideia de acessibilidade. Então, não é acessibilidade como produto da mobilidade e da distribuição das oportunidades urbanas. Quando você tenta aproximar esse tipo de oportunidades, esse tipo de destinos de viagem das infraestruturas já existentes, você gera ganhos de acessibilidade sem precisar fazer investimento em transporte público, que é um elemento muito inovador desse plano diretor. Em geral, quando a gente fala vamos promover ganhos de acessibilidade, o poder público quer promover ganhos de acessibilidade, a gente está falando sobre altos investimentos em novas infraestruturas de transporte público. Nesse caso, através da alteração da distribuição das oportunidades urbanas e da regulação do uso da terra, você está gerando também ganhos de acessibilidade, atraindo destinos e origens de viagem das infraestruturas já existentes. Isso tem um aspecto inovador, mas realmente a inércia do ambiente urbano é muito grande. Então, depende de algum tempo para que a gente possa verificar essas alterações, e esse é um estudo que a gente está fazendo dentro do laboratório para tentar verificar se realmente essas alterações já aconteceram e se você já tem ganhos de acessibilidade promovidos pelo plano diretor. A ideia do plano, então, é criar uma espécie de desenho urbano similar a essa figura, então, que você teria no entorno das infraestruturas de transporte público, corredores e metrôs, trens urbanos, você teria uma verticalização maior e os miolos de bairro seriam protegidos, seriam mantidos mais horizontais e você poderia ver do alto da cidade onde estão as infraestruturas de transporte, não só pelo desenho do trilho ou da via, mas também pelo nível de verticalização daqueles bairros. Muito bem, isso traz um último elemento aqui para a nossa figura, que é a ideia de regulação do uso. E regulação do uso tanto para permitir desenvolvimento de novos prédios, desenvolvimento imobiliário, verticalização, quanto para permitir usos mistos e atração de empresas, atração de restaurantes, atração de amenidades que permitam que as viagens sejam mais curtas e sejam feitas mais localmente. Por fim, você tem, então, a questão da integração do plano diretor e do plano de mobilidade urbana. A Clarice foi ótimo ter minha fala depois da Clarice, porque a Clarice já adiantou uma série de questões sobre o plano de mobilidade urbana, a ideia do plano de mobilidade urbana. E o que realmente chama atenção aqui é que, no caso de São Paulo, a gente teve a aprovação do plano diretor em 2014, o plano de mobilidade urbana aprovado em 2016, e pelo próprio fato de que o plano diretor de São Paulo já trazia elementos interessantes de integração do planejamento urbano e do zoneamento vinculado ao desenvolvimento de transporte, às infraestruturas já existentes, o plano de mobilidade urbana ele só reforçou isso. Então, é claro que o plano de mobilidade tem uma função de sistematizar o sistema de mobilidade muito importante. Se alguém quer
entender um pouco mais o tema de mobilidade urbana de São Paulo, o plano de mobilidade ele é um pouco essa síntese e define lá metas e objetivos de médio e longo prazo. Mas ele bebe muito no plano diretor, ele se integra muito no plano diretor e reconhece que o plano diretor já tinha esse objetivo de integrar os instrumentos. Então, as ações estratégicas referentes ao sistema viário previsto no artigo no PDE são enumeradas, então não vou aqui entrar muito em detalhes, mas você tem vários elementos e uma das principais diretrizes do plano de mobilidade é essa integração com a política de desenvolvimento urbano. E aí, por fim, eu acho que para conectar toda essa figura, né, que o objetivo era mostrar como de um investimento em transporte público, uma nova estação de metrô, você gera valorização imobiliária, isso afeta o valor do solo, isso tem implicações para a gentrificação e para adensamento. Você tem uma figura, um mapa que é muito mais complexo, que envolve tanto políticas que você pode aproveitar e capturar uma parte dessa mais-valia gerada para refinanciar o sistema de transporte público, e envolve também sua integração com o zoneamento, com a regulação e as diversas interfaces com a iniciativa privada, tanto desenvolvedores imobiliários como empreendedores e as empresas privadas em geral, que podem ou não, que são um elemento importante nessa peça, uma peça importante no tabuleiro, e que a gente precisa considerar elas e considerar que existem esses mecanismos todos não óbvios e em cadeia que geram impactos e que um plano precisa considerar todos eles. Então, falar sobre mobilidade sem falar sobre o uso da terra, sem falar sobre esses instrumentos fiscais, é limitado. São esses elementos que eu queria trazer. Obrigado, Carlos. Obrigado, Angélica, pelo convite e Clarice por preparar o palco para eu trazer mais alguns elementos aqui. Muito bom, muito bom. Passar. Acho que os dois aí... Deixa eu ver. Leite, você está por aí? Tá com a câmera ligada? Vamos ligar todas as câmeras? Acho que agora a gente consegue aí fazer um debate, né? Eu queria parabenizá-los aí, os dois, com trabalhos incríveis, né? Porque quando o Adriano mostrou aí a reflexão dele, todo esse estudo... Adriano, você foi orientando do Ciro, né? Foi. Com certeza. Fui orientando do Ciro. Trabalhei com ele, meu marido trabalhou bastante com ele várias vezes. Então, bem essa discussão mesmo dos custos disso, muito interessante. E a Clarice trouxe aí uma visão muito importante sobre a relação, sobre a necessidade de mudança de paradigma, né? A Clarice queria fazer uma pergunta, e depois eu passo para o Leite. Acho que uma questão que a Clarice falou, importante, é a necessidade da articulação regional da agência, do planejamento regional. Queria ouvir um pouquinho mais a Clarice falar sobre isso. E para o Adriano, eu queria ouvir também um pouquinho mais, quando você mostra essa comparação entre a rodovia e o custo do metrô, eu concordo plenamente com você, são custos diferentes, são assuntos, temas diferentes, né? A gente está pensando em... A questão da acessibilidade dos dois é central, na minha opinião, né? Porque a acessibilidade na rodovia, ela é, na verdade, relacionada ao carro. Então, a gente já parte desse pressuposto, acho que essa é uma grande questão. Enquanto que o metrô ele tem que oferecer acessibilidade com diversos modos de transporte. Acho que essa também é uma temática. A integração ela é uma outra questão que está por detrás. Então, eu queria ouvir um pouquinho mais, porque você falou bastante das externalidades, das relações com a densidade. Acho que a questão da densidade é fundamental também, porque a gente tem estudos que comprovam aí que a gente não pode fazer estação de metrô em área de menos de 500 habitantes por hectare, mas a gente está numa realidade brasileira que as densidades brutas não ultrapassam 200, 150, 200 habitantes por hectare. E as líquidas variam, né? Depende da... Né? A gente tem densidades líquidas altíssimas em áreas que eu não tenho metrô. Né? Enquanto eu tenho áreas que, por exemplo, pegar a questão, a região da Paulista não, da Higienópolis, ali onde já tá chegando, tem um metrô, no Mackenzie, tudo bem, eu tenho uma densidade até mais alta ali, porque eu tenho uma universidade, tudo que justifica. Quando a gente entra para o lado de Higienópolis, a gente sabe que a densidade ela é também relativa.
né? Então, ela é um pouco mais baixa. É, e tem uma linha que vai passar pelo Pacaembu, né? A gente sabe que está vindo uma linha nova aí. Então, essa discussão ela é muito importante. Queria também ouvir um pouquinho mais sobre isso. Passar a palavra para o Leite e aí depois vocês nos respondem. Acho que ele deve ter mais perguntas aí. Ah. Mas parabéns mais uma vez para vocês. Muito bom. Eu também queria enfatizar os parabéns. Muito bom. Duas aulas magnas. Excelente para o nosso debate aqui. Muito bom. E eu vou lançar aqui uma provocação, né? Mas antes eu vou fazer um papel aqui didático, professor, para alinhar um pouco todo mundo na mesma página, né? Que tem a ver com a primeira com a minha pergunta. Que é o seguinte, gente. Hoje nós temos aí uma rede cada vez maior de instituições do terceiro setor, vamos dizer assim, como o ITDP, trabalhando, né, no Brasil, várias, né, na área de mobilidade, na área de planejamento, etc., né, e muitas delas trabalhando em rede, ainda bem, né, muito bom. Na área de transportes, isso é muito presente, né, um monte, WRI, ITDP, ANTP, um monte, né. Nós, lá no Pacto pela Cidade Justas, hoje em dia estamos com mais de 32 instituições, né, trabalhando e tal. Muito bem, então a minha grande pergunta é a seguinte: o grande desafio é nós não temos conseguido, até o momento, com raríssimas exceções, e talvez São Paulo seja, pelo porte, uma dessas boas exceções, né, alinhar e integrar políticas e planos de planejamento urbano e mobilidade. Então, assim, né, muito difícil, né? A gestão em que o Adriano trabalhou um pouco no Fab Lab junto com o Ciro, e o Ciro, além de ser um excelente pesquisador, professor da GV, orientando dele, foi chefe de gabinete, né, na Secretaria de Mobilidade, e foi uma gestão que, de fato, mergulhou de cabeça, né, nas questões aí de planejamento, valorizou muito, blá, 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 né? E fizeram um plano diretor que eu considero, né, dentro do que temos no Brasil, de excelência, né, etc., etc. Né? Apareceu aí o DOT, desenvolvimento orientado ao transporte, papapá, e na sequência nasceu de mobilidade. Mas isso é uma raridade, né? É uma exceção, né? Os planos de mobilidade, via de regra, do Brasil são feitos em descolamento com os planos diretores, com os planos de urbanismo. Muitas e muitas vezes os secretários nem se dialogam, não têm a mesma base de dados, é surreal. Como... estou direcionando mais para a Clarice, mas fica para o Adriano também, como o ITDP e essa rede, né, de organizações, instituições do terceiro setor navega com este problema. Tem ajudado? Não tem? Qual é a sua visão aí como uma líder, né, do terceiro setor? Tá? E aí, só didaticamente, gente, o Adriano falou muito com toda a pertinência, de um tema que quem está por trás é o Lincoln Institute of Land Policy, né? O Adriano, eu li o currículo dele, foi pesquisador, eu também já fui, a Angélica também, né? O Ciro também, a esposa do Ciro, a Cláudia Costa também, é professora do Lincoln, blá, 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 né? Camila Maleronca, que de vez em quando está aqui conosco também. Muito bem, então só para... porque tem gente aqui que não sabe, tá? Então, assim, esta pauta fundamental, né, do valor do solo e da captura, da valorização, Land Value Capital, né? Tem no Lincoln, cuja sede fica lá do lado de Harvard, do MIT, né, o seu carro-chefe, formulando aí o debate, políticas públicas, cursos, etc. Estou fazendo aqui um papelzinho didático. Quem não conhece, ficou interessado, entra na página na internet do Lincoln, né, as publicações todas são gratuitas para vocês olharem. A maior parte dos trabalhos está em inglês, mas tem vários estudos, né? Produzidos pelo Martin Smolka, que é colega nosso, que é o diretor para a América Latina do Lincoln, e que traz muito do que o Adriano nos trouxe hoje. Tá? Então, uma pequena fala didática aqui para informar, deixar todo mundo na mesma página. E
Para finalizar, vou direcionar essa mais para o Adriano aqui, já que eu direcionei a primeira pergunta mais para a Clarice. É o seguinte, muito bem, dito isso tudo que você disse, né, e eu assino embaixo também como ex, né, ex-Lincoln, por que é que você acha que é tão difícil no Brasil a gente conseguir fazer uma política de captura da valorização do solo ligada especificamente à chegada do transporte público? Né? Você mencionou aqui com toda a razão e mostrou a pesquisa, né? E eu falei aqui para a turma na nossa última aula, eu acho, né? Da valorização que o Zap Imóveis fez quando chegou à estação Higienópolis-Mackenzie, né? De 16% a 33% de valorização num raio de 1 quilômetro. Né? E nós temos em Chicago, nós temos na Coreia, nós temos no Japão, né? As duas coisas atreladas, né? E essa captura da valorização do solo, né? Que é fortíssima, né? Quando com a chegada de metrô e trem, está atrelada, inclusive, para financiar o próprio sistema, né, Adriano? Enfim, então, eu queria te ouvir um pouco, por que é que você acha que aqui no Brasil nós temos ainda tanta dificuldade, né? Eu diria que acho que inexiste, né? Não vamos fazer uma aula aqui de ortogonerosa, babá, né? Mas, que eu saiba, não temos contribuição de melhoria, como tem em Chicago, né? Mas, enfim, nós não temos nenhuma, que eu conheça, nenhuma cidade que tenha uma política, algum instrumento aplicado, né, atrelando a valorização do solo com a chegada de metrô ou trens. Né? E por que é que você acha que isso, né, para quem já estudou o tema, é tão óbvio, né, os números estão aí, né, dados, evidências, né? Como é que a gente não consegue trabalhar nesse sentido mais proativo? Para a gente aí abrir o debate, Clarice e Adriano, Adriano e Clarice, a Angélica jogou uns pontinhos, eu também, vamos abrir o debate, depois fica aí para a turma toda. Tá bom, então acho que eu vou começar, né? Bom, começar respondendo primeiro a questão da Angélica, né, sobre articulação regional. Acho que é importante, talvez, a gente resgatar que a Constituição de 88 ela joga luz assim, né, no papel do local, né, das cidades. O próprio Estatuto da Cidade vem daí, né, e aí a Política Nacional da Mobilidade Urbana coloca essa atribuição aos municípios de elaborar os seus planos. Né? Então, eu falei rapidamente assim, dessa questão do deslocamento, a gente deve ter o quê? Umas 15 regiões metropolitanas, né? Todas elas com uma centralidade, com uma alta concentração, né, de oportunidades econômicas e de outros destinos diários. Né? Uma infraestrutura que deveria ser considerada compartilhada de deslocamento, né, de transporte. E esse deslocamento pendular diário da maior parte da população. Só que a infraestrutura de transporte público, ela tem os intermunicipais, mas tem as integrações, muitas vezes, que são necessárias fazer. Né? Então, quem sai de Queimados, na região metropolitana do Rio, por exemplo, até pode pegar o trem em Queimados e vir até aqui, e esse é um sistema, uma concessão do Estado, né? Mas também pode pegar um ônibus num bairro de Queimados, ir até a estação de trem, e aí fazer uma integração com o trem, e chegando aqui no centro do Rio, pegar um ônibus e ir para o seu destino final. Então, a gente exigiu aí, né, uma integração entre sistemas. Essa integração ela é muito falha na maior parte, né, das regiões metropolitanas. A gente está falando aqui de uma integração tarifária, de uma integração da própria infraestrutura, uma integração operacional, né, uma integração de informação. Eu acho que, acima de tudo, porque nós não temos uma integração institucional. Né? Então, a gente, o próprio papel de uma agência de transportes, né, que deveria ser uma agência metropolitana, que olhasse para todas as concessões, que harmonizasse, né, todos os indicadores de qualidade de serviço entre todas as concessões, por exemplo, né, que promovesse essa integração operacional entre os sistemas, a questão tarifária, isso não está
posto, né, de forma efetiva, acho, na maior parte das regiões metropolitanas, né? Então, a gente tem sistemas muito falhos do ponto de vista da integração e que oneram, né, para o passageiro. Então, tem essa reclamação cada vez maior, ah, os sistemas exigem cada vez mais baldeação, né? E vão exigir cada vez mais baldeação, porque não tem como, em cidades que crescem, né, da forma como crescem, a gente ter o sistema porta a porta, né? O sistema de transporte não pode ser mais porta a porta porque é ineficiente quanto a porta a porta. Agora, para a gente depender da baldeação, né, a gente não pode onerar no tempo de deslocamento, na qualidade do deslocamento, na falta de confiabilidade, né? Então, você chega, você não sabe, vai ter um outro ônibus, não vai ter, quanto tempo vai demorar, tem um abrigo apropriado, não tem, é seguro esse lugar, não é? Então, tem uma série de questões exatamente, né? Eu acho que esses gargalos, a integração é um gargalo fundamental, inclusive para essa questão metropolitana, né? A gente teve, então, a Constituição de 88, essa ênfase na cidade, o Estatuto da Cidade, a PNMU, né? O Plano, a Política Nacional de Mobilidade Urbana, aí em 2012, aí em 2015 surge o Estatuto das Metrópoles, né? Não, não, mas calma, a gente precisa ter planos de desenvolvimento urbanos integrados, uma coisa assim, enfatizando quatro pontos: mobilidade, saneamento, habitação e resiliência. Acho que era isso, se não me engano, né? Então, porque são todas infraestruturas compartilhadas, mas que cidade, que região metropolitana que conseguiu de fato? Eu não vi até hoje. Já teve o PDUI aqui no Rio de Janeiro, porque não saiu do papel, né? Que as coisas ficam... Então, tem uma discussão, eu acho, uma lacuna assim, atualmente da discussão metropolitana, como é que a gente gere de fato esse grande deslocamento, né, da população, como é que a gente gere essa infraestrutura compartilhada, como é que a gente planeja essa infraestrutura compartilhada, né, e uma super ênfase nas cidades. Teve uma época, alguns anos, que a Secretaria de Transporte aqui do Rio, do Estado do Rio, por exemplo, avaliou a possibilidade dos municípios da região metropolitana do Rio, da Baixada, formarem clusters, e aí ter plano de mobilidade para clusters de municípios, o que faria bastante sentido. Então, cada município tem o seu plano de mobilidade local, com a infraestrutura que é mais local mesmo, mas ele está ali em tudo que já é intermunicipal e que, no caso da região da Baixada, por exemplo, a maior parte do transporte público ali é intermunicipal, né? Ele está trabalhando com 2, 3, 4 municípios no seu entorno, porque esse deslocamento ele é meio que, né, unificado. Então, seria uma forma de se pensar. Mas eu acho que a gente tem aí um gap grande, né, entre essa demanda da política nacional, essa super ênfase nos municípios, que inclusive nem tem dinheiro para fazer seus planos de mobilidade, na maior parte das vezes, os municípios pequenos, não tem capacidade, não tem equipe, né? Então, existe esse gap entre a necessidade que se coloca, né, a atribuição que se coloca no município, sobre algo que, na verdade, ultrapassa o limite do município diariamente. Então, acho que essa discussão metropolitana ela é fundamental não só para a agenda da mobilidade, né, para outras agendas também, e que talvez pode caber aos municípios achar, né, eles podem achar algumas soluções com outros municípios próximos, que, enfim, acho que tem muito que pode ser feito aí nesse sentido. Acho que sobre a questão da rede, existe de fato essa rede extensa de organizações atualmente, né, no Brasil, não só no Brasil, mas no Brasil, tratando com essa temática, e acho que a maior parte de nós, ITDP, WRI e outros, a gente parte de uma teoria de mudança bastante semelhante, né? Um entendimento de que a gente precisa inspirar, a gente inspira, né, as lideranças no poder público, na sociedade civil, na iniciativa privada, né? Então, inspirar as lideranças políticas, vamos colocar assim, né? Inspirar também um corpo técnico, né? Principalmente do poder público, né? Mas, acima de tudo, não só inspirá-lo, mas equipá-lo, capacitar, né? Fazer essa conexão com outras cidades. Muitas vezes, o corpo técnico não tem recurso, muitas vezes, até para fazer, né, novos treinamentos, novas atividades de esqueci a palavra em inglês, seria refreshing, uma coisa assim, mas de atualização, né, com as novas agendas. Então, tem algo que as nossas organizações se propõem a fazer que é um pouco que
e trazendo, e pensando junto, e trazendo também novas metodologias. Olha, o que está sendo pensado em Bogotá? O que está sendo pensado na Singapura? Porque, afinal de contas, os problemas em muitos lugares são semelhantes, né? Acho que até quando a gente olha para a América Latina, como é que a gente poderia aprender com outras cidades? A gente vê muito redes de cidades hoje em dia, né? A C40, o Weekly, enfim, tem uma série de outras redes de cidades. Então, e promovendo essas trocas de experiências, né, entre essas cidades, criando essa conexão, né, entre as cidades, mas também a gente acho que tenta muito no momento de fazer essa inspiração das lideranças, fazer com que essa agenda da mobilidade seja percebida também como uma agenda que pode gerar um capital político positivo também, né, para os próprios prefeitos e para as outras lideranças abraçarem. Então, olha, né, esse é o grande tema que está sendo tratado agora. Não tem como você ter uma política de mobilidade urbana local que não vai estar conectada com a agenda da emergência climática, que não vai estar... Inclusive, isso pode ajudar a alavancar novos recursos, a alavancar novos investimentos. Então, acho que a gente desempenha um pouco esse papel assim, de tentar mostrar... Assim, olha, tem um monte de oportunidade aqui, né, para a cidade, né, para o desenvolvimento econômico da cidade, o desenvolvimento social, né, como é que você pode estar mais bem conectado, como é que você pode estar se beneficiando com novas metodologias, com capacitações, com materiais, com referências, né, se tornar uma cidade referência, né, então as cidades onde a gente trabalha, a gente tenta muito impulsionar isso. Vamos fazer aqui alguns projetos de referência, você também se torna uma cidade de referência, você também está inspirando o outro, você também... Então, tem algo aí também que gira em torno assim, dessa agenda da mobilidade ser percebida como algo de positivo, né? Que gera um capital assim, até político mesmo, positivo, né? Para a cidade e para as lideranças que estão à frente. Identificando também as lacunas, né? Então, a gente tem um papel, muitas vezes a gente trabalha com o município, que uma pessoa de uma secretaria nos liga e fala, onde é que eu arranjo o dado de não sei o quê, do próprio município, né? Aí a gente fala, ah, é com esse fulano aqui dessa outra secretaria. Aí a gente faz a ponte, porque a gente está conectado, a gente está fazendo esses mapeamentos o tempo inteiro, né? Quem está tratando do quê. Então, eu acho que a gente acaba sendo um pouco que um recurso também, né? Para ajudar os municípios a identificar as lacunas, a identificarem novas... enfim, novos métodos, novas formas de pensar, um pouco que quase que propiciando ali um processo de inovação, né, nesse processo da elaboração da política pública, do desenho da política pública, do teste, né, e da validação depois, enfim. Então, acho que a gente desempenha esse papel. A gente é bem sucedido? Não. Acho que não, né? Acho que em grande medida não. Talvez um pouco, que nem às vezes a gente tem uma percepção assim, a academia fica muito isolada, fica muito fechada, tudo que é feito na academia não é abraçado necessariamente pela política pública. A gente também tem às vezes essa sensação, né, de que a gente produz tanta coisa, a maior parte viram lindos relatórios, né, nas estantes. Então esse é um desafio, acho que todos nós estamos aí com esse desafio posto, né? A gente vê o resultado... Né, positivo, assim, os lugares com bons resultados, é passo de cágado. Eu acho que isso é uma particularidade no Brasil, né? A gente tem algo aí que a política pública, ela fica emperrada, né? De vez em quando a gente vê uns avanços, mas depois volta atrás. Então, a época das Olimpíadas, a época da Copa, foram épocas que organizações como nós achávamos que, caramba, agora vai, porque tem um monte de investimento, vamos apoiar o máximo possível, porque vai ter um monte de bons exemplos para a gente depois tirar daqui, e a coisa não caminhou tanto, ela ficou emperrada. Então, acho que a gente vive um pouco a mesma realidade que talvez a academia deva, uma frustração, né, muito grande, mas no momento não estou vendo ninguém conseguindo fazer algo de diferente, né? Acho que a gente continua ali nessa expectativa de que é inspirando, de que é... Né, trazendo novas ideias, tentando promover esses novos, né, desafiando, né, quem está à frente da política pública, do desenho da política pública, que é assim que a gente vai conseguir, em algum momento, né, talvez daqui a 20 anos, ter planos que começam a virar realidade um pouco, talvez que nem o caso do Plano Diretor de São Paulo. Talvez agora comece a ver algo, né? É devagar, né? Mas eu não sei se o próprio processo urbano poderia ser mais rápido. Talvez vocês possam nos responder isso. Muito bom, muito bom. Vamos passar para o Adriano, depois a gente abre o debate coletivamente.
Ótimo. Bom, pegando algumas das provocações da Angélica e do Carlos, primeira questão da densidade, acho que essa é uma questão importante, Angélica. Eu falei, né, o que a gente verifica e essa relação endógena transporte e cidades e forma urbana, ela está sempre presente. Então, a gente acha na literatura acadêmica evidências de que transporte público estimula a densidade no longo prazo. Então, regiões que receberam mais transporte público, controladas os fatores, em geral, viraram regiões mais densificadas depois de algum tempo. E, ao mesmo tempo, transporte público requer uma certa densidade. E aí, o que a gente não pode cair, eu acho que é importante a gente ressaltar isso, é essa questão de que a densidade torna viável o transporte público. Porque teria que ser pago através de tarifas, e aí você precisa de usuários para pagar e chegar num ponto que o transporte público ele é viável e independente. E aí a gente entra numa discussão que é fundamental nessa história toda, que é financiamento do transporte público. E eu acredito que o bom transporte público, um transporte público que é o que a gente quer, que ele é bom e é capaz de manter, como a Clarice falou, no nosso caso, a gente já tem a maior parte da população usando o transporte público, e nosso desafio é manter essas pessoas no transporte público. É não perder, é diferente do caso norte-americano, que o objetivo é atrair, é fazer o shift das pessoas virem para o transporte público. No nosso caso é manter, parar, deixar estancar a sangria de pessoas indo para o transporte privado. E nesse caso, a gente precisa discutir financiamento do transporte público, e eu acho que a taxação do uso excessivo do carro, políticas de pedágio urbano, ela é fundamental para tornar o transporte público viável, o transporte público bom, e aí tem toda uma parte teórica e prática de como implementar isso, mas a ideia de que as vias são públicas, elas têm diversos usos competindo por aquele espaço público, e o espaço público que gera melhores externalidades positivas é o uso coletivo público, se não público, assim coletivo, como disse a Clarice, e a ideia de que você tem que incentivar, subsidiar atividades que geram externalidades positivas e taxar atividades que geram externalidades negativas para a sociedade. O carro privado, como é usado hoje, ele gera inúmeras externalidades negativas que a gente não consegue nem calcular, desde poluição, passando por saúde, passando por questões mais óbvias como congestionamento e manutenção dessas vias que são subutilizadas quando você ocupa ela só com carro. Então, não acho que a gente tem que chegar numa discussão que é qual é o nível de densidade que torna o transporte público viável. Essa discussão tem que ser feita junto com o financiamento do transporte, e subsídio é fundamental nessa história. Paro por aqui, porque é uma entrada que a gente não sei se eu chego do outro lado, porque é uma discussão grande essa de financiamento de transporte, muito importante a gente conectar. Sobre a relação planejamento urbano e mobilidade, essa dimensão metropolitana, como a Clarice falou, é super importante. Aí tem uma série de questões institucionais que ela explicou muito melhor do que eu consegui explicar. Agora, acho que tem um elemento muito interessante no plano diretor de São Paulo, que a gente está falando tanto aqui, que tem um elemento de economia política que eu acho que é muito interessante, que é no transporte público. Um dos problemas do transporte público é que ninguém ama o transporte público no Brasil. Todo mundo quer sair do transporte público na primeira oportunidade. Falta amor, literalmente, ao transporte público. Só nós aqui, o ITDP e algumas pessoas que realmente gostam do transporte público. Você vai para o usuário, a maior parte quer sair assim que possível, ir para o carro motorizado. Poucas pessoas, a coalizão política de verdade em defesa de investimentos de transporte público, ela era muito pequena ou ela era composta por forças muito pulverizadas. E eu acho que o plano diretor de São Paulo, ao conectar adensamento com investimentos em transporte público, com infraestruturas já existentes, ele está criando, eu acho que falta evidência, falta estudar melhor essa dimensão de economia política, mas ela trouxe um ator muito importante para esse debate, que são as empreiteiras. Hoje as empreiteiras, se elas não conseguirem alterar o plano diretor, espero que elas não consigam no processo revisional alterar esse mecanismo, hoje elas são um ator de pressão no poder público municipal e estadual para mais investimentos em transporte público, porque vai gerar mais terra possível de ser densificada e maior solo disponível para incorporação imobiliária.
E esse não é um ator desprezível, esse é um ator com muito poder, muito organizado, e ter ele do lado do transporte público é muito importante. Então, incorporaria só esse elemento que eu acho que é uma dimensão muito interessante de ser explorada ainda empiricamente e por pesquisa no plano diretor de São Paulo. E aí o Carlos me fez essa pergunta sobre dificuldade de implementar mecanismos de recuperação da mais-valia relacionada à produção gerada por investimentos em transporte público. Eu acho que, assim como o transporte público tem que ser, os custos operacionais do transporte público, eles têm que ser financiados no PAR, que é o uso do transporte individual sendo taxado para subsidiar o uso do transporte público, investimento em transporte público, investimento não, a operação do transporte público, você tem aí um parzinho muito bom para se combinar, que é o uso do transporte individual, gera externalidades negativas, sendo taxado para gerar subsídios para o uso que gera benefícios, externalidades positivas, que é o transporte coletivo, isso no âmbito operacional. No âmbito do financiamento, você linkar transporte e uso e valorização imobiliária, valor do solo é um elemento importantíssimo. Se você pega a época áurea do auge do investimento em transporte público, que foi quando não existia realmente transporte individual, o carro ainda era usado muito para lazer e pouco para deslocamento, quando você tem os momentos dali da expansão das cidades europeias, quanto o início das expansões das cidades norte-americanas, o vínculo entre operadores do transporte público que investiam em novas linhas de bonde, que criavam, que decidiam desenvolver uma área da cidade, esses caras também eram os caras que eram os loteadores, eram os caras que compravam terra. E eles usavam, o investimento em transporte público, ele é super caro e super difícil de ser recuperado. Mas quando você vincula com a quantidade de valor que ele gera para a terra, para o solo urbano, você consegue fechar essa conta. E eu acho que essa conta tem que ser fechada dessa forma. Em termos de instrumento, realmente a gente não tem o instrumento da contribuição de melhoria, assim como tem em outros casos, no formato mais clássico, né? Você tem na Colômbia, você tem em alguns casos. O nosso instrumento é a outorga onerosa, e eu acho que a outorga onerosa, como São Paulo fez, de criar um coeficiente básico, com possibilidade de coeficiente máximos superiores nos eixos de estruturação com pagamento de outorga onerosa, é um caminho nesse sentido. Não acho que é um instrumento perfeito, não acho que ele captura todo o potencial de valor, mas ele tem um pouco essa função. Acho que a gente precisa aprimorar mais, e eu acho que numa discussão de âmbito brasileiro, né, nacional, para além de São Paulo, o que se precisa é implementar esses mecanismos de outorga onerosa. O próprio Rio de Janeiro não implementou ainda, não tem os instrumentos de outorga implementados, cidades grandes não têm, São Paulo é a única referência, então eu diria que para a gente avançar nesse debate é através do instrumento de outorga que pode ser melhor utilizado, principalmente se vinculado, como o São Paulo fez, às áreas do entorno de infraestrutura de transporte público. E aí, por fim, e aí eu acho que tem um elemento importante também, Carlos, que não é só a recuperação do valor do solo, é também maximizar o uso maximizar o potencial de pessoas vivendo nesse solo valorizado criado pelo transporte público, que é o instrumento da cota parte máxima, da cota parte que foi criado no plano diretor, que eu acho que isso bagunçou muito o mercado imobiliário, fez com que tivesse que criar apartamentos menores, muitos deles viraram estúdios, ainda assim pouco acessíveis, mas estimulou que grandes apartamentos pouco adensados fossem migrados para essa região. Então, acho que isso mexe um pouco com instrumentos, com incentivos do mercado imobiliário, que eu acho que é um... O mercado imobiliário cria cidade. A gente precisa criar os incentivos corretos para que eles produzam o que a gente quer para a cidade ser mais sustentável e mais saudável. Então, acho que temos que dialogar sempre com os incentivos que a gente está fornecendo para eles. E, por fim, eu queria só dizer que eu não completei um elemento fundamental e final dentro daquela minha figurinha que conecta os elementos. Então, eu só queria mencionar esse aspecto, que é
essa relação entre produzir ganhos de acessibilidade, isso gerar valorização imobiliária, e depois essa relação de cadeia com mais atração de desenvolvimento econômico para que geraria mais valorização imobiliária, ela é extremamente desigual na cidade. O que a gente tem visto empiricamente em estudos é que, em geral, regiões que são mais, em bairros mais pobres, que têm mais níveis de acessibilidade piores, o ganho de acessibilidade gerado, então essa primeira cadeia aqui, é o que realmente explica a valorização imobiliária. E em bairros como o Leblon, que são até que são bairros que têm pouco transporte público, mas têm nível de acessibilidade muito bom pela distribuição das oportunidades urbanas, pela localização da cidade, o ganho principal de você ter uma nova estação de metrô se dá através desse mecanismo, é a atração de desenvolvimento econômico. E aí tem um aspecto muito importante, que é quando a gente fala de políticas de TOD, né, de desenvolvimento orientado ao transporte, quando elas têm a finalidade de recuperar áreas ou de gerar desenvolvimento econômico em uma área, só em colocar um transporte público não basta, porque aqui, não necessariamente aquilo vai atrair atividade econômica. A atividade econômica tem ganhos de economia de aglomeração muito fortes e você precisa criar atratividade nesses bairros. Então, uma discussão muito importante nesse figurinha final aqui é que não adianta você colocar transporte público em qualquer lugar que você vai gerar toda essa cadeia. Essa cadeia é desigual, depende da característica daquele bairro. E um bairro que quer ser recuperado, ter um desenvolvimento econômico, né, ser mais completo, mais dinâmico, através de investimentos em transporte público, precisa vir acompanhado com outros mecanismos de incentivo, e o zoneamento pode ser um deles, mas outros mecanismos de incentivo que criem mais atratividade para aquela região. São esses meus pontos. Obrigado. Muito bom, gente. Está aberta a palavra. Vamos aí ao debate. Questões, dúvidas, comentários? Eu gostaria de fazer uma. Estou aqui no interior, né? Tem outros alunos aqui também que têm essa outra realidade, né? Essa regra da treta outorga onerosa, a gente já falou isso várias vezes aqui em sala de aula, né? Ela não funciona, que esses instrumentos não funcionam no interior, ainda pela falta de densidade, né? E uma série de outros fatores também, né? Em relação a levantamentos estatísticos, né? Informações, conhecimento do território. Acho que a questão do território era muito importante nessa discussão, não só esse viés econômico, né? Como que funciona esse território, né? E você colocou também que só São Paulo tem essa regra, mas Curitiba também tem, né? Até a ideia do eixo estruturante vem lá do IPUC, né? E tem uma cidade pequena aqui, eu também já comentei, Araxá tem um instituto, né? Também deixado pelo Wilhelm, que também faz essa outorga aqui, chama Araxá a cidade, e ela tem um regramento para isso. Então, mas são exceções, claro, né? A gente não tem aqui ainda essa condição de poder fazer. E os instrumentos estão aí, estão no Estatuto da Cidade há um bom tempo, sem poder aplicá-los, né? A gente ouve também dos atores, né, do mercado imobiliário, de que não se tem acesso a esse tipo de informação, mas o DOT eu acho que é uma solução muito interessante, assim, para poder, né, até para poder estimular essas cidades produzirem aí um plano de mobilidade municipal, que seria importantíssimo, né, ou atrelar isso ao plano de saneamento. Eu vejo que também tem muita ligação, né, no estudo, na conformação das cidades, e são experiências que São Paulo pode, lógico, em um nível muito mais elevado, né, faz aí a CEPAC, né, faz esse regramento aí com operação na Bolsa, mas isso aqui ainda é uma realidade, né, que não faz parte da realidade, né, é um sonho, ainda não atingido. E faz muita falta, assim, inclusive em relação ao patrimônio histórico, ao uso e ocupação do solo, né? No grupo dos USP Cidades, que eu faço parte como aluno também, a gente estudou o caso de Marília. E Marília tem, olha aqui, uma cidade importantíssima, né? Ela tem lá a planta de lei de uso e ocupação do solo, mas ela não tem a legislação explicando como isso funciona. Então, claramente, a gente vê, né, como já foi falado aqui, que o transporte coletivo da cidade, que é feito basicamente através do ônibus, tem dono, né? Então, como que isso funciona, né?
em termos que, se fosse aplicar uma ideia dessa, né, como aplicar? A gente vê que a cidade tem lá dois eixos bem claramente definidos, inclusive a Transbrasiliana, né, que está ligado ali com o sistema de ferrovias que já existia na cidade, e poderia ser aplicado esse DOT com muita facilidade, seria bem interessante para a cidade, mas não há dados estatísticos, não há conhecimento nem da produção de unidades habitacionais, o plano municipal de habitação não é muito claro, o de mobilidade, então, ele só tem ideias vagas do que pode ser feito, mas não há nada, nenhuma proposição concreta, né? Assim, quais são os projetos estratégicos e, a partir deles, traçar essa política? Não é isso que eu queria comentar. Você vai junto? Eu comento algumas questões aqui? Como que... tem mais alguém, gente, que tem alguma dúvida, questão? Para fazer falar? Uma rodada, né? É bom. Eu tenho uma questão aqui para a Adriana também, que é um debate que eu venho acompanhando, queria saber do ponto de vista econômico, e acho que vai um pouco de encontro com algo que você falou. Existem pessoas contrárias à política do passe livre, alegando que isso resultaria num maior espraiamento, já que resultaria num menor custo de locomoção, né? Então, queria ouvir só um pouco sua opinião sobre isso, porque eu estou um pouco tentando entender esse debate. Oi, boa tarde. Posso perguntar também? Eu queria também fazer uma colocação, queria tratar, eles falassem um pouquinho mais, talvez o Adriano, a questão de tratar o investimento em infraestrutura como indutor do desenvolvimento, do adensamento. Eu entendi pela explicação, pelos estudos que você vem fazendo, e tanto pode ser um quanto o outro, né? Na verdade, não existe, não é que a infraestrutura sempre leva o desenvolvimento, às vezes o próprio, a ocupação e a necessidade do desenvolvimento demanda a infraestrutura. Mas falando do potencial da infraestrutura em ser o indutor do desenvolvimento e adensamento, queria saber como você, se você já verificou, em alguma cidade, em alguma região metropolitana, a existência de alguma organização que as prefeituras ou que a sociedade local possa ter organizado para tentar dar conta desse processo. Eu digo, não necessariamente o plano diretor, porque muitos municípios não têm plano diretor, né? Então, se houve alguma, se em alguma região dessas cidades que você estuda, existiu alguma espécie de organização entre os atores para discutir a infraestrutura como indutor do desenvolvimento local. Bom, vamos lá, fazer uma rodada aí. Clarice e Adriano, de respostas. Eu vou falar só rapidamente. Nossa última rodada. Eu vou falar só rapidamente, porque eu acho que a maior parte das perguntas serão respondidas pelo Adriano. Mas eu acho que até quando você fala, Frederico, do tamanho das cidades, né, acho que é sempre válido lembrar que o desenho de Curitiba foi um desenho feito nos anos 70. Curitiba era uma cidade... Enfim, eu acabei de até tentar pôr no Google aqui. Tinha 600 mil habitantes nos anos 70, então, ok, já seria considerado uma cidade média, né? Para os nossos padrões atuais, mas eu acho que o fato de uma cidade... eu acho que as cidades menores são as cidades onde a gente vai ter um aumento mais significativo das taxas de motorização, a gente já está tendo, né? São as cidades onde a gente tende a se espraiar mais também, porque, enfim... Então, são cidades que precisam já abraçar essa pauta, né, com maior afinco, inclusive que talvez possam até ter resultados mais de curto prazo, né? De conseguir
observar uma migração da população para outro, né? Já que a cidade geralmente até é mais compacta também, né? Tem ali os destinos, então, de repente, é mais fácil, né? Ter a população utilizando o transporte público, ou pedalando para o trabalho, ou caminhando, não consegue... Porque eu acho que o problema das grandes cidades também que a gente tem é que os investimentos não fica tangível para a população, né? Não fica tão visível assim, fica para um grupo, não para o outro. Então, acho que o fato das cidades menores serem menores não as deveria desmotivar, não deveria ser uma razão para que não fizessem planos que fossem, de fato, focados aí nesse uso do transporte. Achei bem interessante essa pergunta sobre o passe livre, né, como indutor do espraiamento. Então, provavelmente deve ser passível de ser, sim, um indutor do espraiamento, mas, por outro lado, o custo do transporte público é um custo muito alto, né, no Brasil. Então, a gente olha aí, a gente tem dados para as capitais, né, 20% do salário mínimo, na maior parte das vezes, Rio, BH, né, e outras cidades, é gasto, né, 20% do salário mínimo em transporte público, né, para duas viagens de ônibus por dia. Então, é um valor muito alto. Então, acho que a discussão, seja sobre o passe livre ou seja sobre a redução significativa, né, do custo do transporte público, é uma discussão prioritária para a gente, né? Ah, quem é que vai pagar essa conta? Porque realmente, como o Adriano falou, o problema que nós temos é um problema de financiamento, né? Quem é que paga a conta do transporte público? Mas essa é uma questão que a gente precisa revisitar enquanto sociedade, né? Afinal de contas, o transporte está no direito, é um direito assegurado pelo artigo 6º da Constituição desde 2015, né? Está lá junto com saúde, junto com educação. A gente precisa do transporte para dar conta, né, da cidade, a resiliência da cidade depende do transporte, o sustento da vida na cidade depende do transporte, então a gente precisa, de fato, talvez elevar essa discussão sobre transporte, né, deixar de ser um serviço, precário como é hoje e que, enfim, serve a poucos, né, do ponto de vista de ganho, enfim, discutir enquanto sociedade como é que a gente vai pagar essa conta. Então, acho que essa discussão ela é fundamental e a pandemia colocou uma luz nela, né? Porque na pandemia ficou bem exposto, né? Assim, de fato, a precariedade do sistema e que o fato de ser sustentado principalmente pela tarifa faz, né, com que ele não consiga sobreviver num momento de emergência, né? Como o momento da emergência sanitária que a gente teve, onde na maior parte das cidades brasileiras os sistemas foram suspensos, reduzidos, enfim. Eu fiquei só pensando nessa última pergunta, que eu sei que não era para mim, mas sobre quando que os atores se organizam, né, aí nessa indução aí da cidade. Eu fico pensando na zona sul do Rio de Janeiro, por exemplo, né, no começo do século passado, porque toda a expansão do bonde foi feita junto com o mercado imobiliário, né, foi uma parceria entre o mercado imobiliário e a empresa lá do bonde, que eu esqueci qual era o nome. E foi feito o loteamento de Copacabana, mas principalmente o loteamento de Ipanema, Leblon, foi feito todo ali em parceria. Então, o mercado imobiliário é geralmente um grande ator, né? E na Barra da Tijuca também, né? A Barra da Tijuca ela é toda orientada dessa forma, pelo mercado mesmo, né? Enquanto ator, me interessaria ouvir de fato do Adriano aí essa. Só algumas coisas para compartilhar. Bom, primeira pergunta do Frederico, você mencionou, eu perdi um pouco o começo do seu áudio, você mencionou de qual cidade você é? Eu moro aqui no Triângulo Mineiro, próximo de Araxá, a cidade que tem esse regramento definido. É uma das poucas que eu conheço. Você mencionou bem, eu não conhecia de Araxá, não sabia de Araxá. O que eu sei é de Curitiba, que de verdade, de fato, é inovador. Né, a relação entre transporte público e planejamento urbano, eles têm esse instrumento de outorga implementado e se a gente pega essa figura aqui, né, de Curitiba, ela realmente ilustra a ideia que eu falei sobre você conseguir verificar do alto da cidade os eixos. Então, você consegue ver aqui tem um eixo do BRT que vem para essa área aqui, que encontra o outro eixo do BRT que cruza essa região. Então, a relação adensamento e transporte público, Curitiba, assim como a proposta do BRT, Curitiba foi pioneiro
no Brasil, até mundialmente, e é uma referência ótima, eles realmente têm a auto-organelase implementada. Obrigado por trazer, por relembrar essa questão. É, de cidades menores, eu acho que essa discussão, como essa relação densidade e viabilidade do transporte público com subsídio através de pedágio urbano, taxação do uso excessivo do carro, do modal individual, do modo individual, ela, na cidade média e cidades pequenas, esse quebra-cabeça realmente ele é um pouco mais complexo. Eu acho que ele tem que avançar, eu acho que tem que falar sobre transporte público, eu acho que tem que usar instrumentos de taxação do carro, ainda assim, mas essas cidades são ainda mais carro-orientadas, né? Elas são mais auto-orientadas. Se o transporte rodoviário, o automóvel individual já tem uma preponderância nas cidades grandes, é nas cidades médias, nas cidades pequenas que ele ganha cada vez mais força. E não se discute transporte público. Eu acho que a principal questão que eu acho que as cidades médias e pequenas deveriam se focar, talvez não seja só tentar viabilizar sistemas de transporte público, pensar no longo prazo como que a cidade pode se desenvolver no entorno desses eixos, mas principalmente pensar nos modais ativos, porque os modos ativos de caminhada e de bicicleta, esses sim têm um papel fundamental nessas cidades. E eles são completamente escanteados. Então, eles seriam os primeiros naquela pirâmide que a Clarice mostrou, eles já estão no topo. Eles deveriam realmente estar no topo do topo nessas cidades, porque eles representam tem muito potencial para se estimular os modais ativos independente, e as cidades são muito pouco preparadas, elas em geral são muito pouco seguras para deslocamentos a pé e de bicicleta, e esses modais são poucos legítimos, né? Você tem um carro, se alguém quer realmente ter um carro, é numa cidade média e pequena, porque facilita tudo, mas muitas vezes ele não tem o problema do trânsito, muitas vezes, algumas cidades médias já têm trânsitos bastante consideráveis, mas eu diria, foco no modal ativo, para mim, era a agenda do transporte nessas cidades médias e pequenas. Sem esquecer o transporte público, acho que tem que ainda encontrar um lugar aí, uma equação que feche, mas para transporte ativo não precisa fechar a equação já é fechada. Sobre a questão do Ivan, do passe livre, eu acho que esse argumento não faz o menor sentido, Ivan. Eu acho que pensar que o passe livre vai espraiar a cidade não faz o menor sentido por dois motivos. Primeiro que, se você mora na periferia, na região, realmente na borda da cidade, o seu custo de transporte na tarifa, ele é pequeno considerado o tempo que você fica no transporte público. E quando a gente fala de custo de transporte naqueles modelos de economia urbana que eu mostrei, tempo é o principal custo. Não sai do bolso, mas sai de todos os outros lugares, sai da qualidade de vida da pessoa, é o recurso que ela tem primordial, que você renova todo dia, é o tempo. E o tempo é o principal custo no transporte em geral, em transporte público, em grandes cidades, principalmente. Então, você falar em tarifa zero, você não está mexendo no tempo. E o tempo que realmente vai fazer diferença quando a gente está falando de espraiamento. Uma outra questão importante é, tarifa zero vai tirar gente dos carros e vai trazer gente para o transporte público. E transporte público gera desenvolvimento compacto e adensamento. Então, ao contrário de espraiamento, o que você vai gerar diminuindo o custo do transporte público é adensamento e desenvolvimento compacto. Então, eu acho que não faz o menor sentido esse argumento que colocam. Eu acho que o argumento contra o passe livre, não contra o passe livre, eu acho que o passe livre precisa discutir financeiramente. A bandeira do transporte, da ideia do passe livre, dos movimentos de passe livre, é financiamento do transporte público. E, para mim, financiamento do transporte público não fecha se a gente não falar de pedágio urbano. Então, eu acho que o movimento passe livre precisa incorporar a ideia de pedágio urbano com força. O passe livre significa você fechar a conta com um pedágio urbano e não esse recurso. Da onde vai vir o recurso para financiar o transporte público, não importa. Eu acho que importa muito. E ele é mais efetivo se sair do bolso e criar desincentivos para quem usa o transporte público, o transporte individual motorizado. E, por fim, uma pergunta, acho que do João, sobre organizações e instituições sociais que
tentam criar um pouco essa, que foram efetivas em criar essa relação entre, acho que em geral a ideia de transporte, de desenvolvimento orientado ao transporte, né? Então usar o transporte, infraestrutura para desenvolver de forma mais densa e integrada. Eu acho que São Paulo é um bom exemplo nessa dinâmica de economia política que eu falei. Eu acho que em termos de arranjos institucionais e sociais, você pensar quem são as coalizões politicamente que estão do seu lado quando você fala em transporte público é muito importante. E aí eu continuo dizendo que acho que essa dinâmica em São Paulo é muito interessante e precisa ser melhor estudada. Mas eu acho que tem alguns exemplos de locais que criaram políticas de desenvolvimento orientado ao transporte. Eu conheço mais nos Estados Unidos e mais subúrbios que conseguiram se mobilizar localmente para levantar recurso e conseguir recurso federal e local para levar uma infraestrutura de transporte público naquela região e aquilo incentivar um pouco de adensamento, mas é num contexto muito de subúrbio americano. Eu acho que não se aplica para nós aqui, acho que não é muito adequado. Então, não sei se você respondeu muito bem a sua pergunta, é uma pergunta ótima. Não me lembro de nenhum caso específico que se aplique realmente ao caso latino-americano. Ivan levantou a mãozinha aí, está querendo fazer uma pergunta? Desculpa, cara. Não, fala, Ivan, mas assim, vamos fazer a última para a gente liberar aí os nossos dois convidados, que já são 16h44, tá bom? Só um comentário que acho que assim, para ilustrar bem o que tanto que o Adriano quanto a Clarice estão falando. Esses dias eu fiz um mapa ligando a crescimento da mancha urbana de São Paulo e a linha de bondes em 1933, a partir do momento quando começa a troca do modal, né? E eu botei aqui no chat, assim, se vocês quiserem dar uma olhada, mas eu acho que fica muito claro isso que vocês estão exatamente estão colocando, assim. Então, isso é uma curiosidade. O mapa é excelente, muito bacana. Dá para ver exatamente, né? Onde que tava as linhas de bonde definiam braços de desenvolvimento urbano, né? Em algum momento as linhas de bonde deixam de ser incentivadas, elas começam a colapsar e aí vem o plano de avenidas do Prestes Maia e começa o desenvolvimento rodoviário e esse sistema, esse desenvolvimento orientado ao transporte de massa, que é o bonde, né? Que é o equivalente ao nosso transporte público coletivo hoje. Deixa de existir esse vínculo. Então, é muito interessante. Eu tenho uma tese, uma dissertação de mestrado muito boa que traz essa temática, que é a da Silvana Zione, orientada pelo professor Flávio Vilaça, que muito boa. Eu lembro que na época que ela defendeu, foi nos anos 90, meados dos anos 90, por aí, e essa discussão, né, mostrando um pouco como que o sistema de uso, a cidade cresce a partir do espraiamento, da possibilidade de espraiamento que surge com o transporte sobre pneus. Então, a CMTC, né, o sistema de transporte público, ela vai ter um papel fundamental porque o ônibus chega em qualquer lugar, né? A gente não tem, né, o ônibus, a rodinha, ele vai, né? E isso vai ser muito importante, porque se num primeiro momento eu tenho a cidade ao longo das ferrovias e depois ao longo dos bondes, é o sistema de ônibus que vai permitir e possibilitar, né, esse espraiamento. Então, acho que é mais do que o plano de avenidas. O plano de avenidas, ele imprime um modelo, mas é o sistema de transporte público sob pneus, e o ônibus particularmente, que vai ser o grande indutor do espraiamento da cidade até os anos 70, eu diria, 80, com toda certeza. Porque o metrô, ele mesmo nascendo o metrô, nosso metrô é de 74, a primeira linha é inaugurada em 74, mas ele nasce sempre restrito ao município de São Paulo. Então, isso no Rio também, né? Por isso que eu acho que o metrô, ele, né, Clarice, eles são sistemas de transportes que estão sempre vinculados a essa da alta densidade e, ao mesmo tempo, a um valor da terra mais alto, uma área mais consolidada. Então, num primeiro momento, eu diria que a ferrovia vai ter esse papel e depois já, eu já pularia até, eu acho que o bonde tem um papel, mas menos. Eu acho que é o sistema de transporte sobre o ônibus que vai ter esse grande papel de indução e de espraiamento das nossas cidades.
associado ao carro, lógico. Hoje a gente vê com os resultados da pesquisa de destino que a população das, dos municípios da, da, da borda da cidade, da metrópole, dos municípios mais pobres, estão com mais, estão com, adquirindo mais carros, estão andando mais de carro. Transporte público, ele, na, em São Paulo, ele tem um equilíbrio público e privado. O público está acima do individual, mas quando você vai nos municípios vizinhos, você tem essa inversão da matriz e também tem uma compra muito grande, né, pelos dados da OAB, da a frota de carros mais, mais velhos. Né? Então, a frota de carros mais velhos cresceu. Isso significa que eu não estou ofertando transporte público nesses municípios onde eu precisaria ofertar. E acho que esse é um problema. Quer dizer, se o transporte público induz ao espraiamento, é uma questão importante, mas ele é necessário, né? Então, qual, como que faz essa equação, né? Por isso que a gente vem discutindo o TOD como grande elemento. De fato, o adensamento ao longo dos eixos estruturadores é fundamental, como disse o próprio Adriano, que retoma aí o plano diretor, a gente vem discutindo na disciplina, mas eu diria que a questão metropolitana é central. Então, esse plano diretor nosso, ele está na base dele, o eixo de estruturação metropolitano, que também é o eixo de articulação da metrópole, mas é uma grande intenção da prefeitura, mas sem essa articulação metropolitana de fato, não dá para trabalhar, não dá para se pensar nesse sistema de transporte público e em outras articulações importantes. Hoje eu fui procurar o PDUI, que é o Plano de Desenvolvimento Urbano da Metrópole. A gente teve em Plaza Extinta. Sumiu, gente, não está mais no site. Não consegui achar. A Andresa estava procurando, depois eu fui procurar também. Enfim, nós estamos com um desmonte da agenda metropolitana, total. E quando a gente começa a caminhar para frente, a gente tem um retrocesso, e agora vai ser mais 10, 20 anos para recuperar isso. Então, é muito complicado, né? Então, é isso, gente. Mas muito bom nosso debate aqui. Muito bom. O Ivan está com a mão levantada ainda. Eu só esqueci de abaixar, Angélica. Ah, tá. Mas acho que a gente podia ir... Já são 16h47, é isso? Acho que o pessoal já está... A Clarice e o... Estou com cara de cansada. Não. Eu acho que já está meio no fim a aula. Três horas de aula? Caramba, vocês são guerreiros. Estava aqui só pensando. Três horas de aula, como é que eles aguentam? Vamos agradecer. Vamos agradecer bastante a presença dos dois. Nossa, foi excelente, excelente. Foi ótimo, aprendi bastante também. Adriano, eu queria esses papers que você sugeriu para eles, porque eu não... Passa para mim, cara. Manda para você. Obrigada. Passo já. Tá bom. Te passo já no WhatsApp e a gente vai, quando colocar no YouTube, a gente avisa, né? Tá bom. Comunica. Eu queria agradecer aí para a gente encerrar essa gravação. Eu não conhecia a Clarice pessoalmente, mas já tinha lido várias coisas dela, acompanho o IDTP. Parabéns, obrigada. Acho que é um trabalho fantástico. Adriano, você também está nessa com INSPER aí, um trabalho também muito bom que vocês vêm desenvolvendo. E gosto muito do Ciro, acho que ele tem um trabalho fantástico nessa área de mobilidade. A gente fez um trabalho juntos lá no Urban Aid. Foi muito legal, mas é isso, queria agradecer a presença de vocês em nome da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, dos nossos alunos. O Leite, acho que pode encerrar aí. Muito bom, Adriano e Clarice, brigadão, viu? Valeu, ótimo. Muito obrigado bom. Pelo convite, prazer, Clarice, estar de volta com você aqui. Até a próxima. Até a próxima. Alunos, esperem que a gente ainda vai fazer um fechamento.